E aí pessoal tudo tranquilo? Fala Antônio, fala David. Boa noite para você também. Opa. Primeira vez aqui no chat o Antônio. Bem-vindo. Já estão assistindo, legal. Deixa eu ver se o meu microfone está aberto. <laughs> tá, tá assim. Não tá mutado não, porque eu, eu de vez em quando eu muto. Já vou abrir aqui a Maravilha, obrigado aí pelo retorno. Eu vou mudar aqui para a câmera. Na verdade, só um instantinho, peraí, eu já volto. Ah, opa, esse aqui não. Opa, olha que eu tô vendo aqui também na barrinha. 486 seguidores aqui do canal. Que bacana! Muito obrigado, pessoal. Estamos chegando aí na, na, mais um arco, né? 500 seguidores. Aliás, como é que tá o sincronismo? Tá legal? Eu tô falando e parece que eu tô sendo dublador de mim mesmo, não. Dublador de filme chinês. Sim, sim, sim. Legal, Antônio. É só aqui na Twitch que é a sua estreia no chat. Fala Ivan. Bacana, tudo certo, né? É frustrante quando depois eu vou ver a gravação né, do o VOD. E a, aí eu descubro que tá desincronizado. Por isso que eu tenho perguntado. Aconteceu só uma vez, mas enfim, eu fiquei preocupado todas as vezes. Fala Leonardo, tudo certo? Olha só que bacana, estamos chegando aí à nossa meta de 500 seguidores. A Meta é ter mais que isso, é claro, né? mas é um marco que a gente vai colocando né, para incentivar a galera a chamar a turma para acompanhar o nosso trabalho aqui na Twitch também. Né? Porque lá no, no YouTube a gente já está, eu estava vendo hoje, tá, passou de 8.600, 8.600. O que é bem legal, né? Quatro anos e meio de canal, é um crescimento normal de um canal pequeno, de nicho. Mas o. Deixa a ambulância passar. Mas aqui na Twitch a gente estreou há duas semanas, então a gente está né? incentivando mesmo o pessoal a vir para cá para as transmissões. O YouTube continua firme e forte o trabalho por lá, é uma plataforma que não pode ser dispensada. É, o trabalho é de construção de comunidade, não de construção de uma não, não é a preocupação ter uma renda né, de monetização, embora isso faça parte também, mas a principal, a principal motivação dessas plataformas é que a gente vai chegar às pessoas né? De que outra forma eu chegaria até vocês né? E vice-versa, <laughs> porque é recíproco o negócio né? É, tá perfeito por aqui, tá show, tá tudo certo, Leonardo. Alisson, Alisson TI, top, maravilha, Fernando. Olá de Coimbra, putz, Dalemar, muito obrigado aí pela presença, Fernando. Estou aguardando o pessoal se manifestar e também dando uma relaxada aqui com um cafezinho com leite, né, por causa do estômago. E é isso, vamos bater no papo. A ideia da gente aqui, eu não sei, deixa eu ver quantas pessoas estão no chat agora, dá uma olhadinha. Uh, em tese, temos 22 pessoas acompanhando, 30 pessoas acompanhando, então já dá para a gente começar. Tranquilamente, porque sem precisar repetir né, uh, os recados que são muito importantes para esse trabalho que a gente vai fazer aqui hoje. Né? Primeiro recado: é aquele recado mais genérico de todos. Né? A gente precisa que você realmente siga a gente aqui no, na, na Twitch, porque todo o nosso trabalho ao vivo vai ser aos poucos migrado do YouTube para cá. No YouTube, eu vou postar as gravações desse. Desculpem as gravações desses encontros, tá? Mas o ao vivo aqui é muito mais dinâmico, então eu estou optando por fazer essa migração. É, também aqui a gente tem algumas metas de monetização, e aqui na Twitch a gente tem um equivalente do Seja Membro lá do YouTube, né? Que é a, é a inscrição, tá? Você, você fazendo a sua inscrição. É claro que me ajuda também, né? um pingadinho que a Twitch paga, não é muito, mas todo centavo conta né? quando a gente está na pindaíba, né? Então é, é muito importante isso também, até para a gente ganhar relevância, é, de ganhar projeção nas plataformas. Aqui não tem aquele lance de oferecer, eu acredito que seja diferente o mecanismo do algoritmo, mas marca a presença da comunidade de um jeito ou de outro. Né? E, é claro, ajuda a gente a fazer esse trabalho, né? É... E com, com o trazer para cá, inclusive, eu quero dizer, eu estou trazendo o, o, no momento a trilha guinulino, que são os sábados, esse nosso trabalho com o Lossi, e todos os cursos futuros serão feitos aqui. É isso que eu quero dizer, tá? Então, é, é um trabalho realmente para a comunidade. Então, toda a forma de contribuição, além de bem-vinda, é bastante justa, né? É... Enfim. Então tem o lance aí da inscrição do, na Twitch, lá no YouTube, se você está assistindo a gravação aí no YouTube agora desse, desse nosso encontro ao vivo, é, é importante que você deixe seu like, que você compartilhe esse vídeo, que faça sua inscrição também no YouTube. No YouTube nós não temos o seja membro. É, eu relutei bastante por causa do conceito da coisa, mesma coisa aqui no na na Twitch em relação à inscrição mas eu pretendo fazer algo semelhante por lá só que não seguindo o modelo que eles impõem né que é aquela coisa de você oferecer algo fechado a minha proposta desde o primeiro dia no canal foi fazer material aberto para toda todo mundo que quiser aprender então a, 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 o que eu venho trabalhando é para que a comunidade assuma essa parte de financiar o trabalho para que todas as pessoas tenham acesso. Tá? Porque eu estou fazendo isso aqui que eu faço né, para que todas as pessoas tenham acesso. Aliás, hoje eu. Fala, Guilherme. É, fala, Tiago. Fala, Farias, PA. Né? Farias, Blau, Paulo aqui de Ara... Ah, é o Paulo. É Paulo Farias, está certo bem-vindo aí é, quem, o Guilherme, se eu não me engano você está de moderador tá? Dá uma, dá, depois dá uma enfim, pesquisar o que, que você pode fazer como moderador <laughs> Guilherme Jardim o nosso moderador olha só, mais um inscrito no Prime muito obrigado, já são 22 dos 30, eu, eu não terminei esse assunto ainda tá? é, o Snob primeiro, boa noite é, chat pausado aqui por causa da rolagem. Enfim, é, quem mais que tá aqui? O outro Paulo, bem-vindo. Tô de mod sim, mas eu sou nome na Twitch. Somos dois, cara. Eu sou um cego guiando o outro. Mas enfim, tava falando aqui da, do modelo, né, que é uma coisa pra, pra, fechada normalmente. Ah, um conteúdo exclusivo. Eu sou absolutamente contra... É contra o princípio, não é que eu seja contra as pessoas fazerem, é contra o princípio que me motivou a fazer esse trabalho, eu fazer a partir de agora conteúdo exclusivo. Já fiz muito disso, consegui me libertar disso, não não está tá sendo fácil manter, mas eu vou insistir nesse modelo, que eu quero que o material seja aberto para todo mundo. Então, a, a, essa, esse, essa inscrição que vocês fazem aqui e. Mais para frente também, ou seja membro, assim como o apoio regular mensal lá no Apoia-se que nós temos, são muito importantes para que a gente possa dar continuidade a isso. E aqui na Twitch, especificamente, está aparecendo a barrinha aqui em algum lugar, deve ser do lado de cá, nessa né, barrinha. Né, que no momento mudou para 489 é, seguidores do canal, muito obrigado, mas estava mostrando antes uma campanha que a gente está fazendo. Né, que não é bem campanha, é uma celebração da conquista dessa meta de 30 pessoas inscritas. Com essas 30 pessoas inscritas, nós vamos comemorar fazendo um domingão inteiro para estudar, para aprender os fundamentos da utilização. De uma ferramenta muito legal que a gente usa como ferramenta de aprendizado nas nossas séries, mas também que é uma ótima ferramenta de trabalho para é, depurar códigos. Né? Então é o GNU Debugger, ou mais conhecido como GDB. A gente vai fazer um domingão para aprender junto aqui a utilizar o GDB. O básico pelo menos para ir depois cada um né, segue, a, a, segue se aprofundando conforme a sua própria necessidade. E a, a meta é 30 inscritos, já estamos em 23, valeu pessoal, estou vendo que o pessoal aqui hoje também já fez a inscrição, né? E eu agradeço demais. É, fora isso, tem aquele Pix Maroto, aquele cafezinho que a qualquer momento vocês podem claro aqui, ó, exclamação Pix, e aí vem né, o meu Pix para vocês, e tem aqui o QR Code também, né? É, enfim. Porque isso também ajuda demais. Eu não vou colocar meta em Pix, não quero criar uma, um aplicativo para ficar mostrando barrinha aqui, já basta esse, né, porque tem a ver com o envolvimento da comunidade. Mas o do Pix, vamos, deixar, vamos ser mais discretos um pouquinho e eu agradeço demais, porque realmente faz toda a diferença, tá certo? Enfim, esses são os recados financeiros né, da manutenção desse desse humilde trabalho que nós fazemos que aliás, eu ia contar isso também e pulei, né? Coisa de velho, fica pulando de assunto para assunto eu tava fazendo um backup, acho que eu, quem, quem tá lá no, twi, no Twitter e no Telegram já sabe disso, mas eu tava fazendo um backup do, dos vídeos lá do YouTube que eu pretendo sim fazer uma limpeza por lá, porque é muito material datado e eu descobri que é, até ontem, né? Hoje já vai, já vai ter mais um e amanhã é, e sábado vai ter outro mas até ontem eu tinha 400, quatro, é, 587 vídeos. É, foi isso que eu, que eu publiquei, sei, é memória, mas é por aí. 587, quatro, 500, quase 590 ou 578 vídeos, acho que foi isso que eu falei. 578 vídeos que eu vi. É, e vai chegar a 580 essa semana com a e no Linux. Olha só, isso em quatro anos e pouquinho de canal, né? O primeiro foi em 27 de julho lá no YouTube. E, e são mais de 800 horas de, de material sobre shell e tudo mais. Isso é o que a contribuição que a contribuição de vocês me permite fazer, tá? Me possibilita fazer. Vamos ver aqui, tem um monte de recadinho aqui. É... Chegou também aqui o. Outro de Portugal, salve Tiago. Paulo, boa noite. Eu já tinha falado. Palmares, boa noite. O Eric, boa noite de Campo Grande. Oh, legal. Ivan, meu amigo. Tiago só não está aqui agora porque está na faculdade, mas ele está presente de coração, putz, né? Mas a faculdade é importante, né? É tranquilo. Olha, tá. Ah, isso aqui foi É o robô, né? Também tá mandando o recado. Leonardo Caputo, muito bom. Vou me inscrever, comprar Prime. não é muito, mas já ajuda. Isso, ajuda mesmo, cara. Muito obrigado aí pela sua inscrição. É. Boa noite, Blau! Asimov, ah, Temos presença ilustre! Asimov, ah, que legal! E também o Luiz pulou aqui Luiz Clipsi. Luiz Clipsi, bem-vindo então. Julie, muito bem-vinda, bem-vinda. É, e, gente, ó, vamos começar aqui a falar sobre esse trabalho, que tem bastante coisa. Hoje, hoje é dia da gente conversar esse trabalho, porque se vocês acham que isso aqui é um curso que eu vou sentar e vou ficar dando aula sobre criação, construção de um sistema operacional do zero, é, desculpe se pareceu isso, porque não é a ideia. O tá? que, que, que rolou? Semana passada. Uma, uma pessoa que acompanha também o trabalho da gente lá no YouTube me mandou um e-mail é, perguntando, pedindo um orçamento de aulas particulares. Tá? Uma coisa que é, também é um trabalho que eu faço. Né? Mas o, a, a, as aulas que ela queria. Era justamente para fazer o um sistema operacional é, a partir do zero, 16 bits, como é que funcionava o, o, a tabela de partições, como é que funcionava uma coisa, outra e tal, que é o que a gente vai ver aqui. Né? E eu falei: olha, eu não tenho nada preparado para isso. Eu falei isso né, para mim mesmo e depois eu falei para mim mesmo: cara, você não tem nada preparado sobre isso. Até e, e, e tem mais. O que eu tenho sobre esse assunto é fruto de uma curiosidade minha de muito tempo. Eu, eu já fiz alguns experimentos, mas tem toda uma parte conceitual por trás que eu nunca parei para elaborar melhor, para sistematizar na forma de um curso e tal. Eu falei, cara, que absurdo. Tá na hora de resolver isso agora. Tem jeito mais legal da gente resolver isso do que em comunidade, chamando a comunidade junto para produzir esse material? Olha que legal. E, e aí veio a ideia de fazer o Lost, né? O Lost, que está, aqui, aliás, é dentre os vários desafios para a comunidade que esse projeto vai apresentar, o Lost significa Learning OS. Barra, aí eu fiquei sem ideia para colocar no T. Eu queria que formasse a palavra Lost, né? De brincadeira com a série Lost, mas eu não consegui achar outra palavra com a letra T que fizesse sentido no final. Lasquei um tutorial, mas não é para ser um tutorial, tá? É para a gente estudar junto. Então fica aí o desafio. O que, que a gente vai colocar nesse T? do Lost, né? Por enquanto está tutorial, mas a gente vai mudar isso. Mas deixa eu mudar aqui para overlay que eu já, agora agora já posso falar, né, né, sobre isso. Aliás, ó, exclamação Lost, aí ó, exclamação Lost, cadê aqui? Exclamação Lost é para mostrar o link aqui ó do nosso repositório. Já decora aí, tá? Fala Brunão. fala Brunão Arthur, boa noite. Oh, obrigado pela inscrição, João. Muito obrigado. Oh, estamos chegando perto da meta, viu? Faltam seis apenas, seis inscrições. Para a gente poder fazer um domingão de GDB. É, pessoal, então, entendeu? É, não era uma coisa programada para agora. Eu só falei o seguinte: putz, eu não tenho esse material. Não vou ter tempo, a verdade é essa, eu estou cansado, estou bastante exausto, bastante cheio de trabalho, não fiz ainda o meu site, né? Depois que o Léo que graciosamente ofereceu a hospedagem para a gente, eu não fiz o meu site ainda, né? Eu ainda não tenho um site para divulgar o meu trabalho, porque eu não fiz. Quero fazer embeste, por isso que eu estou adiando, é um trabalhão, mas. É, eu não vou ter esse tempo de elaborar esse material. Então pensei: Pô, por que a gente não faz isso na forma. Por que, que eu não faço isso na forma de uma série de transmissões ao vivo onde eu apresento o que eu consegui coletar ao longo da semana o, o, o organizar né o compilar aqui ao longo da semana a gente bate um papo sobre isso apresento as minhas descobertas o que eu não consegui encontrar de repente alguém aí da comunidade vem e a participa desse trabalho colocando aqui nas issues ah, sobre aquela sua dúvida e tal inclusive as minhas dúvidas eu vou colocar nas issues do repositório também né a comunidade né, se quiser me ajudar né a, a resolver as minhas dúvidas também e a gente vai construindo esse material aí eu vou passando essas dúvidas por exemplo para os nossos documentos aqui ó então, por exemplo, como o BIOS encontra o sistema operacional. Já tem alguma coisinha aqui, tem mais ainda, é que eu não passei para o repositório. Mas aí alguém vem aqui e se lembrou de tal coisa, vem nas isso, oh, dá para incluir aquela coisa tal lá na parte de BIOS, né? Aí mostra a fonte daqui da minha pesquisa, foi tal, a referência para essa informação é tal. Isso é bem legal, porque é um trabalho de construção coletiva. Não tem forma mais interessante da gente aprender. Não é verdade? Concorda aí o Asimov? Concorda aí o, o, o Guilherme? Então, essa é a proposta do, do projeto Lost. Estamos todos perdidos no, na ilha de Lost. Né? A gente está vendo fenômenos acontecendo ao redor, precisa encontrar uma explicação e mais do que isso, precisa encontrar a uma saída da ilha por isso que eu brinquei também com o Lost eu achei que o Learning OS ficou claro aí, putz, se tivesse um T seria dá para fazer uma bela analogia com a ilha de Lost né e enfim essa essa é a ideia tá então vamos vamos começar fazendo algumas observações eu quero apresentar o que eu já fiz essa semana quero justificar com algum mínimo que seja material a, a respeito da, das decisões, do daquilo que eu vou apresentar para vocês hoje, né? E vamos também falar sobre as ferramentas que eu vou usar, que estão aqui no repositório. Acho que a gente vai ter que instalar para fazer os testes, essa coisa toda. Quem quiser se envolver com esse projetinho de aprendizado. Tá certo? Legal, Ivan. Que bom que você gostou também. Tá? Então, vamos em frente, que eu vou pegar esse mesmo texto aqui do README e vou pegar né, na forma de... no, no, no fonte dele, Markdown, para fazer algumas anotações. Então a primeira coisa que eu quero dizer é, sobre ainda os objetivos desse trabalho é que isso não é um curso que fique muito claro não é um curso é um curso eu levo meses preparando e pesquisando uh, e mesmo assim ainda sobra uma uma coisa ou outra que ainda para mim mesmo fica incerto por uma dificuldade de pesquisa mesmo de fonte de pesquisa de encontrar uma, uma resposta que me satisfaça isso é muito comum ao longo desses quatro anos fazendo isso é o que mais acontece eu só vou descobrir coisa Dois anos depois, é maior parte das vezes por pura dedução da minha parte, depois de tanto trabalhar com a coisa, porque eu já estou partindo do pressuposto que esse material, aliás, partindo de uma realidade, não de um pressuposto, eu já estou partindo de uma realidade onde toda a documentação sobre esse problema, construir um sistema operacional do zero, é fragmentada. Mal documentada no sentido de que não há explicações muito é, profundas. Eu vou dar alguns exemplos hoje aqui, vocês vão ver, né, do tipo de problema que a gente encontra e da dificuldade de encontrar. É, essa dificuldade às vezes é só falta de tempo, mas nem sempre. Né? Às vezes é, é, é porque o material está pulverizado mesmo, está né? fragmentado, então é uma pesquisa muito demorada. Enfim. E, e, então eu não posso ainda oferecer isso esse material como curso é, no, no fundo no fundo a gente está aproveitando para tirar a noite de quarta-feira para se divertir numa brincadeira saudável como se fosse um game né é como se fosse aqui a plataforma dos games né dos gamers então é, a gente vai entrar na brincadeira também a gente vai se divertir com aquilo que a gente gosta escovar bits descobrir como é que as coisas funcionam é, é coisa de hacker mesmo né hacker gosta dessas coisas e quanto mais a gente se envolve com isso mais a gente aprende mais a gente vai é, ter fluência também na aplicação dessas de todos esses conhecimentos profissionalmente ou até para uso pessoal como hobby que seja mas a gente vai ganhando essa fluência, né? vai ganhando uma base muito sólida para a programação. Ó, oh, o Antônio se inscreveu também, muito obrigado, cara. Muito obrigado mesmo. Ficou bom o título, né, Zimbabwe? Obrigado, então. Mas eu ainda acho que o T precisa de um de um, um outra, uma outra palavra ali. Tá certo? Então, tá, não é um curso e a ideia principal é a gente se divertir. Então, eu vou colocar outras coisas que eu disse aqui nesse nosso Readme, né? Que é, este é um projeto de construção coletiva de conhecimento. Aliás... É, é possível que exista algum material não tão fragmentado assim em outros idiomas. É, e em língua portuguesa eu sei que, é, se existe, está muito escondido. Então eu não, ainda não cheguei até ele. E todas essas outras recomendações e tal né, é, são bem-vindas às nossas está. Então. Já, já entra aí no link, faz, faz um, um cadastro lá no, no Codeberg, que é tipo um GitHub, tá? E já começa a participar da brincadeira também por lá. Ok? O que a gente. qual é o desafio da gente enquanto projeto? Bom, eu dividi esse projeto em pelo menos três fases. A primeira fase, que é essa que nós vamos começar hoje, envolve do, duas metas. A primeira a gente vai resolver hoje ainda, que é dar o boot na máquina, numa máquina virtual através de uma imagem de disco disquete, né? Um disquete de 1.44 megabytes, né? A gente vai criar uma imagem de um disquete, vai dar boot a partir desse arquivo, dessa imagem do disquete. E, e, e é, primeiro vai dar boot e vai fazer executar. O nosso programa vai executar alguma coisa. Até tem uma razão para isso. Eu vou, quando a gente falar de boot, eu, eu explico que razão é essa. É, o segundo objetivo é que a, o programa executado efetivamente no, no código do nosso boot seja a carga de um, de um kernel, de um sistema operacional, vamos chamar de uma forma geral de sistema operacional. É, Bem rudimentar, pelo menos o um mínimo. Isso vai envolver a gente entender como é que funciona o partici particionamento, vai entender. É, vai, vai requerer entender segmentação. Uma série de conceitos que ao longo das semanas a gente vai pesquisando e vai construindo o, próximo, o material para o próximo encontro. Tá? Tudo construído do zero, cheio de dúvidas, cheio de lacunas, como deve ser, como é legal, como é tudo na vida. Não é verdade? Já pensou se a gente tivesse certeza de tudo? Que chato que seria. É, enfim, então essa é a fase 1. Um. Quando a gente conseguir dar boot é, a partir de, de alguma coisa rodando é, fora do próprio setor do boot, eu já vou explicar o que, que é isso. Aí a gente já atingiu, cumpriu a meta da fase 1. Um. Na fase na fase 2, a gente vai elaborar melhor o sistema de arquivos, e na fase 3. Ah, desculpe, o um sistema de arquivos a gente vai carregar alguns programas né, que provavelmente serão joguinhos né, para nossa felicidade joguinhos tipo os joguinhos 16 bits, né, aqueles joguinhos antigos de Atari, alguma coisa assim né, é, enfim. Não vai ter de repente criar um menuzinho para isso. Quando a gente chegar nesse ponto, aí termina a fase 2. A fase 3 é muito mais interessante, pelo menos para mim, porque a ideia é que tendo esse sistema de arquivos, tendo alguns programinhas para executar, a gente vai precisar de um Shell. E a gente vai criar esse Shell. Então essa é a fase 3, é a meta final do nosso sistema operacional. tá Por enquanto. A gente só tem que se preocupar com o basicão. Como que a gente dá boot nessa máquina, como que a gente cria um, uma rotina de boot para ser executada pela... pela a partir de uma máquina virtual e como depois no segundo momento a gente faz essa é, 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 esse, esse nosso, essa nossa rotina vai carregar o um sistema operacional que é o chamado de loader, né? Então é o boot, mas o loader e a gente vai ter um bootloader, tá? Ok? Como fonte de deixa eu ver o que o pessoal está falando está dando ideia desculpa aí pessoal tava falando o um nome aqui que eu su que sugeriu que deixa eu ver aqui mais hacker ficamos é isso mesmo tem muito tutorial mal escrito sobre certas coisas no mundo Linux né? mas isso aqui foge até do, do Linux do GNU um pouquinho eu não sei pelas ferramentas que a gente vai falar daqui a pouco eu não viu a sugestão não vi mesmo cara qual é a sua sugestão a ah, Learning OS Together. Ah, mas fa faltaria um Let's, Let's Learn, que aí seria não Ing, né? Seria Learn, Let's Learn é, OS Together. Pode ser, <laughs> faria mais sentido. Mas é uma palavra legal. É, Learning OS Tampinha. Pode ser também. Seu troço. Learn é OS seu troço. Pode ser também legal, né? Acho que o Blau não viu. Agora eu vi. Olha o comentário do, do Guilherme. tava falando o nome que ele sugeriu. Olha aqui, Blau. É, apoio meu trabalho fazendo. Isso aí foi o mesmo que eu coloquei. que mais tem aqui? Que, que tal? Traveler. Navigator. Island. Não, mas ele faltou o T, né, cara? É que tal? Primeira vez tem que ser o T, isso aí. Isso aí Asimov é X. concordo, f move Não entendi, não entendi. Ah, sim, concordo. f move não sei, é move Deve ser que é digitado errado. nesse projeto vai escrever um kernel ou já vai? Não, a gente vai escrever tudo do zero, cara. É tudo do zero. O kernel podia ser BS? não? A, kernel, a gente vai fazer o kernel rudimentar, tá? Uhum. É, vamos pensar fora da caixinha, a gente está fazendo do zero, né? É, a gente não vai fazer nada parecido com, com DOIs necessariamente, com CPM necessariamente, embora seja tentador, porque tem código aí para dar para o pau nessa, nessa linha, né? É, não vai fazer nada parecido com o Unix. A intenção é a gente criar um sistema operacional com o shell próprio, entendeu? É, do nosso jeito. Nem que seja um menuzinho de games. Isso aí já é um, um, um sistema operacional. Vai ter o seu próprio kernel de uma certa forma rudimentar, como eu disse. Algumas decisões que a gente vai tomar lá para frente, pessoal dizem respeito ao que a gente vai usar para programar a partir do momento que a gente já tiver dando o boot, né? o estágio 2 do boot e tal. Porque é bem possível que a gente comece a trabalhar com a linguagem C. Tá? O começo não tem como escapar. É Assembly, a gente vai ter que ter uma noçãozinha de Assembly para poder ajudar. E se não tiver, tem a nossa série as quintas-feiras, lá no YouTube, também tem uma playlist que é o fundamento da programação e assembly, já ajuda bastante. Né? Não é tão difícil quanto pintam, mas vai ter que ter alguma noção, não tem jeito. Aqui a gente não vai ensinar o Assembly, mas é claro que alguma dica ou outra a gente vai dar sim se né? sabe como é que eu sou eu começo a explicar não paro né? então é por aí é, depois disso que é que é capaz de a gente começar a trabalhar com a linguagem C É bem possível que também vai precisar de uma noção básica agora lembrando não é um curso nem de C nem de Assembly vai ter que aprender no pulo mesmo né deixa eu ver aqui outra coisa colocar assim, que massa, eu não tenho muito conhecimento nessa área, vou tentar estudar junto com alguma linguagem. Enfim, boa, boa observação, Ivan, porque inclusive aqui no nosso Readme, eu já dou aqui algum material de consulta. Alguma coisa só vai servir mesmo como é, guia de referência para você lo localizar algumas instruções e alguns usos né, que serão que são padronizados, muita coisa receita de bolo. Né? a verdade é essa porque é não tem como fugir muito né? não tem como inventar muito a solução de que alguém deu há 30 anos atrás vai ser a, a mesma que a gente vai aplicar é só uma questão de entender por que está que fazendo né e talvez uma diferençazinha ou outra e tal mas enfim então muita coisa material de referência nesse sentido quase que é, é, manual mesmo da, das coisas é, e outros materiais aqui são outros tutoriais. Então, por exemplo, vale, vale muito a pena acompanhar essa série de vídeos. Eu gosto mais dessa aqui, ó. X86Assembly with Nesme para... Do, deixa eu colocar aqui que vai abrir é uma playlist do YouTube né a partir do 28 ele faz o sistema operacional do jeitinho que eu aprendi assim um basicão de fazer né então eu achei legal que ele sistematizou bastante coisa que eu já tinha visto e esse outro aqui ele vai um pouquinho parece que o Olives o canal Olives tem foi lá e bebeu na fonte do canal Nanobyte porque até é muito parecida a sequência de, tra... de apresentação dos dois só que o Nanobyte vai um pouquinho mais a fundo, às vezes se confunde também, como eu me confundo às vezes, também até nas aulas, isso é normal, né? mas a minha desculpa é que eu faço ao vivo, ele não é gravado. Mas, enfim, de qualquer forma, é, é, é muito bacana esse trabalho do Nanobyte. E do canal Olive Stem, é, é mais um curso completo de assembly. Então vale a pena até por esse lado. Ele é um pouco mais mais didático, eu acredito, tá? Mas é tudo em inglês, já vou adiantando. Em português tem o, o, o meu canal, né, o nosso curso lá de fundamentos da linguagem Assembly, e o, o tinha um canal muito legal, como é que era o nome dele? Não sei o que bit. É alguma coisa bit, eu esqueci. É, eu, eu não lembro se ele tinha série, mas eles fizeram. É, teve uma pessoa da equipe lá ou um parceiro deles e tal que fez uma, uma documentação bem bacana de introdução ao Assembly e é um material suficiente para a gente começar a fazer isso aqui. Dá para entender com o pouco que você vai ver lá no nosso curso e nesse material. Isso se você quiser em português, né? Porque se, se você tiver facilidade de acompanhar vídeos em inglês é, por esse aqui do canal do Olive Stem, né, que está no nosso README, não precisa nem ficar preocupado é só abrir o link aí do abrir o link do nosso é, do nosso repositório que você vai ver isso logo no README tá? enfim, é um material bem legal e alguns códigos também para referência, isso aqui para ver como é que a pessoa escreveu isso, que aquelas pequenas diferenças de estilo até né, soluções ligeiramente diferentes. Eu mesmo escrevi diferente é, daqui do nanobyte e do, do olive, stem, né? É, enfim, aí a gente, de repente, mais lá para frente, vai ver, ah, agora eu entendi porque o cara fez disso, só que ele né, botou a carroça na frente dos burros e não explicou por quê. Aí a gente fala, ah, por que, que o cara fez assim, se podia ter feito assado? Então, outros códigos são muito legais, inclusive... Esse boot mine é muito interessante porque mostra, deixa bastante claro que o, o que tem ali né, no, no código do, do, do programa que dá o boot na máquina. Você pode colocar qualquer programa para rodar, não é necessariamente para dar boot em um sistema operacional. O programa pode ser simplesmente para executar a si mesmo e, esse, a, e, e o que vai ser executado pode ser um game. Tem muito game no YouTube para o boot sector. Ah, é Boot Sector Games, pode procurar isso no YouTube que vocês vão ficar loucos. Tem lá Space Invaders, tem Nibble, é, é Nibble né? Aquele da serpente, eu acho que é Nibbles. Tem. Ah, tem um monte, é só, é só procurar que vocês vão ver. Inclusive tem um outro canal que eu conheço, como falei, eu já, já brinco com isso já faz alguns anos. E tem um outro canal, que esse é nacional, mas o cara não explica muito, né? Ele vai muito direto ao ponto. E ele fez até um o que a gente pretende fazer, ó, é um, um menu de jogos. Então, em vez de carregar ali tudo no boot, o que que ele vai fazer? Ele vai dar o boot em outra parte, né? um outro programa que tá numa outra parte no disco, e a partir desse outro programa, ele vai carregando o, os jogos. Aliás, eu não sei, eu tô falando aqui que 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 ele não colocou tudo no setor de boot, mas é, é só uma vaga lembrança que eu tenho do trabalho dele. Da tá? é monke alguma coisa, tá? O macaco alguma coisa. Eu sei que eu fiquei com essa coisa na, na cabeça, né? De monke, macaco, tá? Você já fez uma disto, seguindo é, Linux from Scratch? Aqui a gente vai um pouquinho mais de Scratch do que o Linux from Scratch. A gente vai do, de byte a byte construir essa, essa, esse sistema operacional. Ok? Beleza? Estão acompanhando então o, o que a gente vai. Qual é o nosso plano de viagem aqui? O que vocês estão achando da, da proposta? Topam o desafio? Não topam? É difícil demais? Opa! Passamos de 500 seguidores! Olha só que legal! Batemos a marca! Que bacana, gente! Muito obrigado aí, povo! 503 seguidores! Sensacional! Acabou de entrar mais um aí, o Valentim! Wesley Ferreira, muito massa, legal Wesley. Deixa eu ver aqui, ó. E 25 assinaturas, estamos a 5 assinaturas do curso de GDB, do intensivão de GDB, num domingão, hein? Olha só. É, agora já está meio tarde para marcar para esse domingo, mas com certeza a gente vai fazer no próximo domingo, que vai ser que dia? Deixa eu ver aqui no calendário, até, ó. Deixa eu ver aqui no calendário. Vai ser no dia 3 de março, ó, já fica até marcado. Eu acho que vai dar para a gente bater essa meta e fazer no dia 3 de março né, o nosso intensivão de GDB aberto para todo mundo, graças à força que a comunidade dá para esse trabalho. Que show que vocês são! Vou fazer a minha assinatura. Vai faltar quatro, O oh, valeu Eliseu, valeu, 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 gente. Beleza, então que bom que vocês estão curtindo aqui, só quero saber se o pessoal está acompanhando, 74 pessoas acompanhando, muito obrigado a todos e todos. A Alice, será que está aqui? Foi a Alice que pediu para fazer, para aulas particulares sobre isso, e ela botando ela na fogueira para estudar junto com a gente, né? Será que ela recebeu o recado que eu mandei para ela? Ah x86L se é ela <laughs> ó, a culpada é ela se não fosse por ela ó, a gente não tava batendo papo sobre o sistema operacional aqui não viu E Alice não sabe da maior Sabe aquele livro que você não conseguiu levar né Foi devolvido <laughs> eu, e eu não consigo contato com mais com a pessoa. Não consigo, perdi o e-mail dela e ela não reclamou da, do livro que não chegou. Não sei o que aconteceu. Chegou sem justificativa e está aqui de novo o livro para ser sorteado. Aliás, deixa eu falar sobre isso. Ó. A próxima meta vai valer o sorteio desse livrão aqui, ó. Programação em Baixo Nível. Em português, esse. Ó. Legal esse livrão, hein? Né? Então, já vou. Depois a gente faz o um oba-oba sobre isso. Não, não, eu não consigo ainda fazer transmissão simultânea. As, as, as possibilidades para isso são todas pagas e eu sinceramente não tenho grana. O problema é só esse: grana. Enquanto a gente não tiver aqui uma comunidade grande o suficiente né, para bancar essas, esses detalhezinhos. Do bolso eu não tenho como tirar, porque todo o meu rendimento é justamente desse trabalho. Então, não tenho como fazer isso. mas Todas as opções que eu conheço são pagas e acho que não são pagas, eu sei fazer isso. É, eu não tenho estrutura técnica para isso, porque uma transmissão simultânea significa o dobro de banda, significa o dobro de processamento. Então, eu não tenho realmente estrutura para isso. É, não é a Bíblia, né? É programação em baixo nível, mas embora seja uma referência muito, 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 muito presente em qualquer recomendação que você veja por aí. Pesadão! É pesadão! É pesada essa leitura, tá? Vamos seguir em frente, vamos falar das ferramentas. Vamos falar aqui das ferramentas. Sem querer eu mudei de câmera, né? Porque eu tô eu tava com o um cursor no OBS. Vamos voltar aqui o overlay. É vamos falar das nossas ferramentas, tá? Requisitos e tal. não tem muito requisito. Basta você ter um editor de textos aí, se você quiser reproduzir os experimentos, basta você instalar o compilador NASM e é importante que você tenha um GNU Linux, nem que seja em máquina virtual, né? Não é máquina virtual não, mas é importante você ter um GNU Linux, eu não sei se tem NASM para Windows. E a compilação, não sei se vai ter alguma diferença, né, em relato, porque aqui no nosso caso eu acredito que não, porque a gente não vai trabalhar com chamadas de sistema, nada disso, a gente vai usar instruções de BIOS, da BIOS do emulador, do, do emulador que a gente vai usar, né, que é o QEMU, a máquina virtual, então eu acredito que dê para trabalhar de boa. No, no Windows também, eu acredito. Eu só preciso confirmar se o NASM está né, à disposição para o Windows também. Mas, enfim, é, em relação à máquina virtual, é certeza que tem, é o QEMU que a gente vai usar, porque a gente vai, vai iniciar essa máquina por linha de comando, vocês vão ver que facinho que é. É um comando enorme. Mas é, você bota isso num apelido e acabou. Você vai usar o mesmo comando, só vai mudar o nome do arquivo basicamente é isso muito fácil né uh, Nasri, também a gente não vai fazer criar programas em assembly eh, que vão ser que tem que ter um formato ali para para rodar no no sistema operacional X Y ou não são programas que vão ser executados a partir da bios do bios né Porque não se fala a bios é o sistema básico de entrada e si de saída bios então é masculino, é o BIOS. É, então é a partir do BIOS que é executado. Na memória, claro, BIOS é que vai carregar, isso que eu quero dizer. A gente vai ver já já. É, enfim, então é, é tudo muito ainda. É, se a gente está falando em, em, em baixo nível, é baixo nível mesmo. Tá? Inclusive no próprio, no próprio aspecto hardware. A gente não vai ter um sistema operacional para executar o nosso código. É tudo a partir do BIOS, ok? É, é legal ter algumas ferramentas, tipo um Xdump ou um Xeditor, para a gente poder dar uma, uma sacada também no código que é gerado, e muita coisa a gente aprende olhando os bytes que foram escritos no binário, né? dá para a gente aprender bastante coisa também, e para começar, basta isso, tá? é, sendo que essa última ferramenta é só por uma questão de aprendizado. Mais para frente, a gente vai ver que, em que linguagem a gente vai escrever o restante do, do sistema operacional se vai ser em linguagem C mesmo né é, se, aí vo, vo, a gente vai poder discutir as ferramentas mas essa discussão, em princípio não é uma decisão só minha eu espero que vocês discutam isso nas issues, à medida em que a gente for progredindo, ok conto com a galera tá, porque senão não faz muito sentido, vira Showzinho do Blau aqui fazendo ele estudando e e e, e e e vocês só assistindo não tem que participar ouviu ali a ideia foi sua sei principalmente é, seguindo aqui ó então não tem muita coisa se você está usando Debian se você fizer essa essa instalação do Build Essential esse pacote aqui vai colocar uma série de ferramentas do bin úteis etc instala Kemu e Nasm tudo com apt install outras distribuições não deve ser muito diferente porém build essential, essential eu sei que não existe em outras distribuições isso é um pacote do Debian para construção compilação de programas para o pro Debian tá então tem ali o gcc G, o gpp é, G, é, C, gcc cpp tem os úteis esse é do GNU, esse deve ser esse nome mesmo. Eu, se não me engano, uh, o XXD não, não é GNU, se eu não me engano, ele é um projeto não gnu é, eu, eu, Enfim, não sei. Não lembro agora. Mas enfim, tem esses pacotes aí que você, aos poucos vão descobrindo como é que é na distribuição de vocês de acordo com a necessidade. O importante são esses dois aqui. Ok? No Debian é moleza conceitos, alguns conceitos para a gente ver o que vai fazer hoje, que é primeiro como é que a Bios, o BIOS encontra o sistema operacional, uma noçãozinha do que da diferença entre diretivas e de instruções quando a gente está falando de assembleia, essa aí é importante para a gente entender o que, que a gente vai produzir no final das contas, né? O que, que a gente vai produzir em termos de Código em termos de binário, o que é, é preciso entender essa diferença. Vai dar uma olhadinha um pouco sobre, superficialmente como acontece essa coisa de endereçamento de memória, porque faz parte do trabalho de hoje a gente definir algumas coisas em função desses conceitos e vai ver qual é. O, o, uma rotina mínima de boot que a gente tem que oferecer ali, colocar no, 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 na imagem para ter esse, o resultado da máquina ser iniciada. Pode não fazer nada, mas esse é o mínimo que tem que ter para a gente ter uma máquina iniciada pelo nosso código, tá certo? Pelo nosso binário, pela nossa imagem de disco, ok? E, evidentemente, algumas coisinhas que eu vou mostrar. No própria, no, nos próprios comandos do Pro, do, do NASM e o comandos, os comandos, as opções do QEMU, ok? Eu vou mostrar quando eu falar sobre essa etapa. É, também no repositório vocês vão encontrar essa estrutura, que é a estrutura que eu estou sugerindo para essa primeira fase de trabalho. Como nós temos que fazer um, um loader, e um bootloader, né? E um kernel para poder ser carregado a partir do bootloader, né? É, a gente vai ter uma pasta de fontes aqui no repositório vocês vão encontrar isso a pasta source né, src, nela dois outros diretórios é, que são boot e lib boot porque é aqui que a gente vai criar o código do kernel e o código do loader aliás já estão aí no repositório, Já, como eu falei já adiantei, hoje a gente só vai passar como é que foi esse caminho e também uma bibliotecazinha que a gente vai construindo aos poucos para essa finalidade. Só para o código não ficar longo demais, a gente vai fazer alguns includes nesse código, né? E aproveita e vai descobrir como é que funciona o include quando se trata desse tipo de programação que a gente vai fazer, né? Que é um pouquinho diferente do que a gente vê lá no, nas quintas-feiras, aliás amanhã, né? No curso de Fundamentos de Assembly, ok? Também vai ter um diretório TMP, porque aqui vai estar tá vazio, eu não vou colocar... Ah não, de repente é legal porque tem os experimentos que a gente faz, eu faço um, um commit também disso, aí vocês podem pegar o código sem precisar digitar. Né? Uh, fora isso, uh, o mais importante dessa estrutura é que ela inclui duas ferramentas que eu pulei aqui, né, de propósito, que enfim vão que fazem parte das da nossa caixa de ferramentas para esse projeto eu poderia que aliás também está aqui no build essential né é, eu poderia fazer a coisa com makefile aliás você isso é, não é difícil é, é uma coisa bastante simples e todos esses canais que eu eu recomendei montam passo a passo esse makefile explicando por que que está fazendo daquele jeito eu acho que para o que a gente está fazendo agora nessa etapa, o Makefile teria que ser modificado tantas vezes que só isso já seria, já tomaria o tempo da, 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 do nosso papo aqui nos futuros encontros. Então a gente perderia muito tempo com isso. O que, que eu preferi fazer? Óbvio, preferi para a minha zona de conforto e fiz os dois scripts em shell. Né? então veja eu tenho um script para um fazer a montagem que é o script make e tenho o um script run os dois estão no nosso repositório aqui ó make e run tá o make nada mais é ali já estava aberto não precisava ter aberto aqui ó loader run e make é esse daqui ó nada mais nada menos do que um scriptzinho executando o nasm porque ninguém é louco de ficar decorando essas coisas né e fazendo a cópia da, do binário gerado pelo nasm para o diretório build que a gente vai separar esse diretório build não vem aqui para o repositório né e porque onde tem os binários né botar binário em repositório não se faz né? que que a gente, que, quando que ele é gerado ele é gerado no momento em que no momento em que a gente faz o make, a gente executa o make, aí o, o binário é copiado para o diretório build, então o diretório é criado, cadê o mkdir-po? ele é criado na hora que a gente faz o build a, a, o make, né? executa esse make e quando a gente termina a gente apaga o diretório inteiro, a gente remove o diretório inteiro e, e fica tudo certo no, na máquina local não precisa, mas pro, o, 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 o commit que a gente vai fazer já tem um git ignore do diretório build, então ele não vai para o repositório, para não misturar. Né? Enfim, simples assim. E o truncate, que é uma ferramenta interessante, para nessa primeira fase nossa, para gerar um, um binário no tamanho de um disquete, né? que é 1440k. Isso tudo eu vou explicar direitinho, se der tempo ainda hoje, senão no próximo encontro. Aqui a ideia é que a gente vai estudando junto, aprendendo junto, e, e tem que ficar bem clara a proposta nesse nosso primeiro encontro, tá? Maravilha. E quanto ao run? O que, que o run faz? Ora, o run está aqui para fazer testes, né? A gente vai pegar o binário gerado e vai botar para rodar na máquina virtual, que é o um QEMU, né? Então aqui, como eu falei, o, o, o comando do QEMU, deixa eu até ampliar mais, ó. Olha que comando longo. Que é o SYSTEM I386, que é o específico para emular um, um I386, né? a informação do drive. E nessa informação do drive a gente passa o arquivo, o formato desse arquivo, é, sendo o tipo flop, né? interface, interface é flop. Né? A gente vai dizer qual flop que é, flop A e B. Quem é da antiga sabe que o disquete é, tinha unidade A, unidade B de disquete. Né? E aqui é índice 0 e índice 1. Um. Então é, é como se tivesse uma máquina real aqui também. E como se o nosso arquivo que vai ser gerado fosse um disquete de verdade. Ok? Eu apenas treina na Zig Brasil no Telegram e estou pensando em fazer esse projeto aqui em Zig para estudar. <laughs> Beleza! Entendendo o que, qual é, a, qual é a, a, o mecanismo da coisa, o que você precisa produzir, né? não, não vejo por que não fazer. Agora, tem uma limitação que é muito importante, é por isso que eu falo. Assemble você vai ter que saber. Pelo menos para começar. E eu vou explicar. Uh, a live não vai... Ela fica aqui gravada no, na Twitch por sete dias, mas uh, uh, assim que terminar eu já vou fazer aqui a, a, a exportação direto lá para o YouTube. Amanhã está à disposição com certeza no YouTube, tá certo? Continuando então, deixa eu botar aqui na janelinha para fazer coisa feia e tomar um gole de do meu café com leite, que a garganta já está doendo. Aliás, uma, um aviso, né? Eu já coloquei isso também avisado aí. Talvez... É, é, a gente correu o risco de nem ter essa, essa estreia hoje, porque está chovendo aqui o dia inteiro em Osasco, e, e chuva com trovões e tal. E quando é assim... Mais cedo ou mais tarde, normalmente mais cedo, uh, dá problema na rede elétrica, a gente fica horas sem energia. E eu estou sem no break, e talvez aconteça de eu não conseguir nem me despedir de vocês. Então não é falta de educação não, se acontecer você já sabe que foi uh, por causa dos, da, da, da chuva intensa desta quarta-feira, ok? Maravilha, gente. Então, isso faz parte das nossas ferramentas. Os dois scripts que nós vamos usar para construir o projeto. E fora isso, né, uh, tem aqui os outros fontes que têm a ver com o nosso trabalho nessa fase 2. Nessa fase Inclusive, eh, nosso, os códigos do Kernel ainda não foram... Do Kernel ainda não fiz. Né, do... Do, tá, ele está em branco. O loader está feito. É, esse Essa biblioteca para impressão de strings está tá feita e as informações sobre o cabe, cabeçalho FET12, que mais para frente vocês vão saber, provavelmente nas próximas encontros vocês vão saber porquê. Né? Então, é, também já está ali. São informações genéricas sobre né, que a gente vai usar no código. Enfim, esse aqui é. Essa é a apresentação que está no nosso ritmo e também a apresentação da proposta dos nossos encontros. Eu espero que isso não desanime vocês, né? né? Que estavam esperando encontrar um curso, um beabá, né? E aqui não, que a gente vai aprender junto, tá certo? Espero que não desanime que vocês continuem aparecendo por aqui. É, então, é aqui também, é. Né? Osasco está bem forte, muitos raios e esse é o maior perigo. Eu salvar isso, vamos para uh, o. A, a, é aqui agora, deixa eu, deixa, eu vou deixar para a gente escrever código aqui, mas não é nessa janela. Agora a gente precisa conversar um pouquinho sobre algumas coisas muito básicas, né? É, o, a primeira etapa que a gente está se propondo a, a, a cumprir é a criação. De uma rotina de boot, de um sisteminha de boot, para dar boot na máquina e depois dar boot, inicializar um sistema operacional. Mas aí já tem algumas palavras que a gente precisa ter uma noção bem clara do que são: o que é o boot, o que é uma sequência de boot, o que é o bendito do sistema operacional e por aí vai. Hoje, como a nossa proposta é dar boot na máquina, a gente precisa saber o que é boot. aí eu já preparei esse pequeno slide aqui. Isso aqui é raro, tá? É porque eu ainda não consigo usar o meu tablet para desenhar. É muita coisa, é muito fio aqui na minha mesa e eu ainda não consegui me organizar para isso. Você teve uma queda de luz, está vendo, João? É aqui também eu estou correndo o mesmo risco. É, a câmera eu tirei rapidinho aqui as imóveis. Eu sempre coloco em janela quando eu tô aqui tomando alguma coisa, dando uma relaxada enquanto converso com vocês. Mas vamos lá. Depois eu volto com a câmera. É, sequência de boot. Mas o que é o bendito. O que é essa bendita sequência de boot? Aqui eu tô falando de todos os processos, todos os passos envolvidos, desde você ligar o computador. Até você ter um sistema operacional funcionando. É, isso aí é, tem, tem uma diferença de nome, é o boot soft, boot hard, o boot warm, boot hot, boot. Tem os nomes aí que eu já até já me esqueci. Coisa lá dos anos 80 que eu não me lembro mais. Tem essa diferença, que é quando você dá o boot desligando a máquina, ou quando você dá um reset, ou, é, ou quando você simplesmente manda o próprio sistema reiniciar. São diferentes buchos. Agora, para a gente não interessa nada disso. O que interessa é o que acontece depois já que a máquina está ligada, a partir do momento que você liga a máquina. Vamos fazer de conta que a gente está lá nos anos 90, pegando um PC i386, que vai rodar um DOS-622 a partir de um. Até o DOS3, DOS alguma coisa. É, via disquete, vai dar boot num disquete, DOS 4, Vamos começar pelo menos com DOS quatro, né? Um DOS 4 ali com, no, no disquete. É, pensa nessa realidade, porque esse tem mais, isso, essa imagem tem mais a ver com o que a gente vai fazer a partir de hoje. Então o que acontece do momento em que você ligou o computador, colocou um disquete ali na gavetinha, fechou, ele fez aquele barulhinho que dá até para fazer música com o leitor de disquete, né? com drive de disquete e enfim, de tanto barulho que faz, é um barulho bem, bem característico, aliás até nostálgico para mim. Enfim, pensa nessa realidade. Porque aí você vai estar mais próximo da simplicidade que era o, um PC originalmente, né? O um PC e seu sistema, os um, um PC funcionando. E tem muito a ver com o ambiente que o próprio Linus Torvalds escreveu, o kernel, o kernel Linux, né? Tem a ver com muito também com a realidade também dos primeiros, do, da primeira integração desse kernel com o sistema GNU, né? É, então, a gente vai estar tá numa situação ali histórica, muito interessante, é, é, removendo um monte das, do, da, de complexidades e, e de opções que nós temos na modernidade. estava falando lá, vai usar o LF é, é? é vai usar o, o, o file system do Linux, vai usar o, o, o kernel do, do BSD, como alguém colocou aqui. Não, a gente não tem nada disso. É a realidade mesmo lá do comecinho onde tudo era experimento e algumas coisas vingaram, outras não. Essa é a nossa realidade. Mas então, o que é dar início a máquina? O que é a sequência de boot? Então, a sequência de boot é sobre todos os processos envolvidos na carga e inicialização de um sistema operacional. O processo de boot começa mesmo. Quando um determinado software, que a gente chama de BIOS, né, que é Basic Input Output System, é carregado na memória e passa a ser executado pela CPU. Em que momento isso acontece? Depois de uma série de processos que vão ocorrer a partir do próprio hardware. Você ligou, botou energia ali. A, o, a, a eletrônica da coisa já vai disparar diversos processos no sentido de procedimentos né? no sentido de coisas que serão que irão acontecer não é mecânica coisa é tudo eletrônica mas ainda assim é tudo programado bem no nível do hardware mesmo Ah, você não sabe o que é bom na vida, Ivan. Oh, usa um disquete aí, qualquer hora dessa. Arruma um PC antigo, monta aí só de curiosidade. Sabe que delícia que é. <laughs> Principalmente quando o, disque, o, o, o leitor do disquete arranha a mídia. É uma beleza. Enfim, é, pelo menos a gente vai trabalhar com arquivo, né? não, vai ter, não vai correr esse risco. Então, acontece quando esse programa é carregado. Só que até esse programa ser carregado. É, várias outras coisas vão acontecer bem no nível do rato. Então foi por isso que eu separei aqui esta sequência. Eu Vou abrir minha meu overlay novamente, tá? Deixa só a ambulância passar que me incomoda bastante. Nossa, mas que barulho, né? Que é essa rua, você não faz ideia Mas enfim, dei lá o apertei o botão de ligar do meu computador. O que que vai acontecer a partir daí? Bom. É, dentro dos componentes, do, tra dos componentes teóricos do computador né, que, é, que a, quem não sabe, a gente, a gente abstrai um sistema a parte do hardware de um sistema computacional apenas com três elementos né, que é o que CPU, memória e dispositivos de entrada e saída e dispositivos de entrada e saída refere-se a basicamente qualquer outra coisa que não seja CPU e memória Por exemplo as unidades de disco né o controlador de disquetes, o controlador de uh, disco rígido, uh, controlador de USB e algumas outras coisas que ficam ligadas diretos né no barramento de entrada e saída como teclado né? É, antigamente tinha né, uma ligação direta, né, ou, enfim. E tudo isso, todo esse restante é dispositivo de entrada e saída. Ok? Perguntou de novo o. Ou... Primeira vez no chat. Ah, é outro João Paulo. <laughs> Boa noite. Esse conteúdo fica gravado por sete dias. E depois amanhã já vai estar lá no YouTube também, para quem quiser assistir numa playlist. Prontinha, tá? É só fazer a inscrição lá no canal do YouTube também, né? Que ó, exclamação YT. Tá aí o canal do YouTube, nosso canal no YouTube. Beleza? Então, gente, ó, é isso. Uh, dei o, de, botei, botei aqui é tasquei fogo lá no, no botão de, do power, né? E aí a CPU que é um desses três componentes essenciais, que é quem faz o processamento de tudo, vai ser energizada e vai entrar em um modo chamado de modo de reset. Esse modo de reset significa que ela não vai fazer nada, não vai executar nenhuma instrução por um tempinho, até que algumas outras coisas aconteçam, ok? É, enquanto ela está nesse modo ali, vamos dizer que ela está parada, né? Enquanto ela está ali parada os dispositivos de entrada e saída, basicamente os controladores né, né, de tudo que está ali, controlador do teclado, do mouse e tal, seja lá o que for, mouse nem, eu, eu não sei, mas USB com certeza, né, tudo isso vai ser inicializado. Quem vai inicializar esses componentes? Os próprios controladores. É, é, cada dispositivo de entrada e saída tem os seus próprios circuitos e, e até firmware né, embutido em alguns casos para executar o que tiver que executar quando você liga a máquina, tá? É, Pode-se dizer que até em paralelo com isso a memória vai ser também iniciada, mas ela vai ser iniciada vazia, tá? E esse vazia é, é bem relativo, porque a gente sabe que até pela tecnologia de construção de memória RAM é imprevisível o conteúdo na memória. A gente pode dizer que vai estar ali uma sopa de letrinhas, de zeros e uns, que a gente não tem como determinar em princípio. A não ser que, em algum momento, algo, algum circuito, alguma coisa escreva um monte de zero na memória. Fazer né? é aquele belo de, de, um, de uma resetada em tudo na memória. Mas isso é para a gente é indiferente. O, o fato é que não existe nenhum layout definido. E por layout eu quero dizer algo estabelecendo que do endereço tal até o endereço tal tem que ter a coisa X, depois tem que ter a coisa Y e assim por diante. Layouts são até de memória são padronizações onde certos dados e certas instruções porque código e dado é a mesma coisa, quando a gente está falando de baixo nível, é tudo número, né? Onde esse código, esses dados deverão estar para que todos os dispositivos, todo mundo saiba exatamente onde localizar esses dados. Evidentemente não é qualquer dado, são dados né, bem é, fundamentais para, a, para o funcionamento do computador, ok? Então beleza, isso aí é está zerado, zerado no começo. E aí, neste ponto, a CPU é reativada e agora sim para executar instruções. Mas que instruções? Porque eh, a CPU por si só não tem lá, até tem algumas instruções, mas não é bem esse, esse tipo de coisa, né? Vamos pensar em executar programas. Eh, a, a CPU só executa programas que estão na memória principal do computador, na memória RAM, aquela que acabou de ser iniciada e está zerada. Então, de onde vem o, o programa que essa CPU vai é, executar? Já que toda vez que você desliga o computador, a memória RAM, por ser uma memória RAM, uma memória volátil, que a gente chama, perderá todo o seu conteúdo assim que a máquina for desligada. Então, de onde vem isso? vem de um outro tipo de memória que vai, a, a, vai armazenar dados de uma forma mais permanente ou não volátil. Significa que quando você desliga a máquina, é, os dados são ainda continuam naquela memória. Nesse tempo de antigamente, né, o que a gente tinha eram memórias do tipo EPROM, né? memória ROM, read only, memórias que só podem ser lidas, inclusive, mas uh, elas poderiam ser apagadas por normalmente por ultravioleta ou por uma determinada voltagem em um dos seus pinos e aí você escrevia de novo um outro código, outros, outros dados nessa memória e era escrever um, é, no sentido literal, você digitava a coisa ali, né, porque não tinha Uh, não teria outra forma, né? a menos que você pegasse de um disquete para fazer uma cópia em um dispositivo chamado de é, escritor de EPROM, né? É, é, é um equipamento próprio para isso. Enfim, é, é, é com isso que eu falei, que eu falo que eu trabalhava escrevendo linguagem de máquina, é isso, que tinha uma, uma maquininha dessa, você espetava o EPROM ali, eu digitava código de máquina, caractere por caractere e isso era escrito na pronto depois mandava lá, um, apertava um botão para lacrar aquela coisa toda e tava pronto para usar no computador lá do, do enfim do sistema da gente na, na empresa, tá? Era assim, é, enfim, <laughs> que doideira né? essa mensagem eu adoro Thiago. É, keyboard not found press f, f1 f 1 f3 continue É f É essa essa f7 f8 f 2 f 2 f11 f 2 f f f continuar essa mensagem é, é linda, adoro. Mas enfim, é, tirando a mensagem, ela vai acontecer a partir de agora. Porque quem tem um programa que o, o que o, o a CPU vai precisar para executar alguma coisa, porque se não tiver programa para executar, computador é mais burro do que um liquidificador, porque o liquidificador você liga, ele sabe o propósito da vida dele, o computador não sabe. Alguém tem que dizer, se alguém é o software. O software inicial fica nessa memória ROM, uma memória não volátil, que antigamente era uma EEPROM. mas para frente temos, temos outras tecnologias, como flash, por exemplo, né? memória flash. É, enfim, o fato é que está ali armazenado mesmo o computador desligado. Beleza. É... O que vai acontecer é que o, o, esse programa que está nessa EEPROM, que está nesse... Nessa, nesse componente, nesse tipo de memória não volátil, vai ser transferido, vai ser copiado, escrito na memória, em um determinado local na memória. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Né? E esse programa é o que a gente chama de BIOS. Ok? Basic Input Output System. Que, por sua vez, tem várias rotinas que, vai, que serão executadas. Aliás, já fica. Deixa eu concluir aqui que eu vou passar a primeira dúvida, que isso eu, fico, eu fiquei de passar isso para as nossas issues. O tá? que, que essa BIOS vai fazer? Primeira coisa, esse BIOS, né, esse programa chamado BIOS, é, esse sistema BIOS. Primeiro vai fazer um inventário do hardware, porque uh, uh, o programa que está ali no BIOS, de uma certa forma pode ser comparado ao, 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 ao programa de um kernel, tá? Você vai ter acesso à máquina e tal, você não vai ter nada de muito alto nível para trabalhar, né? Alto nível, muitas abstrações. O máximo que você vai ter de abstração a partir do software da, do BIOS é aquela, aquele menu de opções que você tem, aperta, aí esse que eu acho que é o F2, né? Aperta F2 para pra, as opções, né? Aí você vai ter um menu onde você vai poder selecionar os dispositivos encontrados, né, qual, qual é o quem que vai, qual é a sequência de boot, se vai pegar para procurar o boot primeiro no HD ou então no CD-ROM ou então numa memória, de um pendrive, né, num HD removível e outras opções, né? também de, até de configuração da própria CPU. Tudo isso está ali, tudo isso faz parte do programa do BIOS, né? Então, essa é a abstração que a gente tem. Fora isso, o que o BIOS faz é assunto, e o que o BIOS permite, possibilita que seja feito, é assunto para programar mesmo em baixo nível. Está tá dando para acompanhar a ideia do que, que é o BIOS? É porque eu não, não vou entrar em muitos detalhes, a, a não ser aqueles que são interessantes para o nosso trabalho mais para frente. Mas é importante a gente saber o que está acontecendo. Tá? Então, primeiro vai fazer o um inventário do hardware, vai executar uma rotina de autoteste. Né? Tem aquele Power On Self Test, o famoso pulse que fica ali contando aquela memoriazinha e tal, dá um bip quando está tudo ok na memória, se tiver algum erro vai ter aquele 2, 3 bips. Ah, não achou nenhum disco na máquina, né? nenhuma unidade de. nenhum dispositivo de, de boot, né? que é um dispositivo que seja capaz de conter um software para que seja feito. Ah, ah, Para que o boot siga adiante, aí também dá lá um apito, né? controla o, o alto-falante do computador, enfim, é esse power-on self-test. Beleza, aí ele vai procurar de fato um dispositivo de, busca, de boot. O que é um dispositivo de boot? É uma unidade de armazenamento qualquer que contenha uma estrutura de dados na forma similar à de um disco. Né? E aí eu vou, eu vou explicar isso principalmente na semana que vem. Esse material também é muito interessante. Essa semana que vou trazer para vocês né, minhas descobertas na semana que vem. Né? É que aí a gente vai falar de setores, cilindros, com mais detalhes. Por enquanto basta entender que um disco ele segue também uma certa convenção de distribuição de dados. A gente chama, inclusive, isso de uma tabela onde as coisas devem ser encontradas. Uma setorização. E uh, o primeiro setor de um disco deve conter, para que ele seja bootável, para que ele seja uma, um dispositivo de boot, é, o primeiro setor, tem que conter um programinha ali chamado de boot. Se esse boot também vai ser o que vai carregar um sistema operacional, a gente até já junta as duas palavras e chama isso de boot loader. Porque você pode ter o programa no setor de boot e ele não ser um programa para carregar um sistema operacional. O setor de boot aceita qualquer programa é o que eu estava falando com vocês né agora há pouco sobre o, o, os, os joguinhos que existem para o setor de boot boot sector games né? é muito gostoso de, de programar isso dá um trabalho do cão mas ele como esse setor de boot é muito pequeno ele tem 512 bytes cabe numa tela de terminal tudo quanto é byte, né? Se a gente fizer um X dump ali, cabe, não ocupa o terminal a tela inteira do terminal aqui da gente. É, de tão pequeno que é. 512 bytes. Enche isso rapidinho, agora imagina o desafio delicioso que é você escrever um Space Invaders para rodar uh, para que caiba todinho ali no setor de boot não exceda esse total de 512 bytes sendo que desses 512 bytes você vai perder pelo menos é, dois by é, dois bytes dois bytes é, dois bytes para para escrever dois caracteres que dois bytes mesmo que que todo o que, que o BIOS espera encontrar no final desses 512 bytes que são os caracteres uh, a, a AFF, é isso? A A55, a a desculpe. A A55. Esses caracteres têm que estar lá. Então você tem 512 anos, você tem 510. Ah, mas eu ainda tenho aquelas convenções que eu tenho que cumprir, como por exemplo, escrever uma instrução para parar a CPU ali, para esperar a, a rodar alguma coisa e tal. Cada instrução que você escreve é um byte a menos, no mínimo. Dependendo da instrução, pode ser 2, três, quatro bytes, né? até mais. Mas a gente está falando de 16 bits, que é outra conversa que a gente precisa ter também. Enfim, então esse programa está ali no setor de boot e é isso que o bios vai procurar evidentemente você tem aquelas opções que eu falei agora há pouco de onde que ele vai procurar em primeiro segundo terceiro aí se não encontrar ele vai dizer, ah não achei nada aqui lugar nenhum e não falhou o boot falhou vai ter a mensagem né que pessoa está escrevendo ah, não rodou aqui não engraçado da impressão que tinha rodado o chat aliás o caiu a caiu caía caiu, caiu, caiu a transmissão como é que tá aí para vocês está tudo certo? 66 pessoas assistindo agora muito bom. Muito obrigado aí a todas e todos. A Alice está com a gente? Ah, tudo certo! Pô, beleza, está dando para acompanhar essa ideia do boot até aqui, porque agora a coisa vai ficar complicada. Porque é, esse programinha ou esse setor de boot também tem o um nome de Master Boot Record. Né? É, é registro no sentido daquilo que eu falei para vocês agora, né? o, essa setorização né? de, do, do, dos dados no, numa trilha de disco, né? do, do disco, que eu vou chamar genericamente de disco. Esse setor tem, os, é, tem o, o primeiro registro ali, são os primeiros 512 bytes. São justamente o Master Boot Record. Uh, tem, tem, tem boot maior que 512 bytes? Tem. Tem boot que não é isso? Tem, que é o caso do EFI. Eu estou falando de uma coisa bem antiga, inclusive hoje em dia é chamado de boot legado. Né? tenho até um documento ali falando das diferenças básicas, mas a gente vai trabalhar com boot legado apenas nessa fase aqui nossa. De repente, um outro desafio. porque as tecnologias mais novas de boot já envolvem uma outra forma de fazer isso, que é o famoso EFI, né? que requer que o próprio kernel, ou seja, o sistema operacional inteiro, de uma forma geral, seja compilado com um programinha de EFI, tem lá o software do EFI no BIOS, né? tudo isso. Então, é uma outra tecnologia, é uma outra história e é muito mais poderoso, muito mais moderno, abre mais possibilidades, mas aqui o que a gente está fazendo é quase que retrocomputing, porque a gente está reinventando a roda literalmente, para entender as decisões e até para ter mais criatividade. Né? Enfim, então o conteúdo desses 512 bytes, no nosso caso, né, serão transferidos, serão copiados para a memória. Bom, no nosso caso, eu já falei, a gente vai fazer uma imagem de disquete, aquele disquete antigo de 144, é, 1440K ou 1,44 Mega, né? E a gente vai ter, e essa imagem de disco, esse arquivo né, binário, vai ter que conter nos primeiros 512 bytes o nosso programa de boot. Este programa, né? É, que na, na próxima etapa ele vai, ser, vai ter que dividir espaço com, com o que a gente chama de cabeçalho, né? um cabeçalho de uma tabela de alocação de arquivos né? no sistema, já que a gente vai trabalhar com flop disk, né? a gente vai usar o FET12, né? Formato FAT12, que tem uma série de convenções também. Tudo, para que, que servem essas convenções? A história é sempre a mesma. É para localizar os dados. É a forma que você vai localizar os dados num disco. Entendeu? São as convenções adotadas para localizar dados num disco. E aí você pode dizer: localizar para quê? Para você acessar, para você ler, para você escrever, para você saber onde está o quê entendeu basicamente é isso é, esse nosso vai ser sempre 512, boot legado é 512 mas dá pra eu já vi falar de 2 mega né é, de 2 mega eu vou falar até de, de, de um boot de 2 mega mas não é o nosso caso esquece isso e detalhe é muito importante a sua pergunta viu Asimov e vale a pena, se você tiver paciência, se quiser colaborar com a gente, faz uma pesquisa sobre isso. É, até que, que tamanho pode ter o setor de boot? O que, que vai aí? E compartilha com a gente a sua pesquisa lá nas issues, tá? Lembra, isso aqui não é um curso, a gente está aprendendo junto. E toda dúvida tem uma resposta em algum lugar. E se você puder ajudar a gente a encontrar uma resposta... Show de bola! Esse é o objetivo do trabalho de quarta-feira. Se quiser e puder, mande um cafezinho pelo Pix para o Blau Araújo. Ah, eu mesmo me lembrando aqui. Pensei assim que fosse comentário, fui lendo. Era o robôzinho da Labs. Ok, pessoas. Beleza. Então uh, a gente vai ter mais para frente escrever um, um, todo um cabeçalho e, e vocês vão entender já já. O que, que é esse negócio de escrever esse cabeçalho é basicamente escrever um monte de números antes do código. É isso. E esses números têm que seguir um certo padrão, um formato. É né? por isso que a gente chama de formatar o disco, da tá? que é dar esse formato né? do padrão FAT12 para esse disco. Mas isso a gente não vai fazer hoje. talvez Não sei nem se vai dar tempo de fazer na semana que vem, né? Uh, o lance aqui é que a gente vai ter até menos do que 512 bytes, porque isso vai dividir, vai reduzir o espaço da gente para trabalhar e além do, do que a gente vai mostrar hoje, que isso, hoje é quase que uma exibição, a gente só vai colocar para escrever uma mensagem no, na máquina virtual. Mas isso não serve para nada, você escrever uma mensagem, porque o importante é o que vem depois disso, né? que é carregar o sistema operacional é a parte loader. Do bootloader tá é só para adiantar também uma outra curiosidade, como eu falei, ó. O, o firmware, né? Firmware, é como a gente chama o programa que tá numa memória não volátil, né? Ou numa, numa memória ROM, por exemplo, né, é o firmware que não é nem um software nem um hardware, mas é um software escrito no hardware, enfim. É, o BIOS é, é copiado na memória, né? Antes de qualquer coisa, né? E ele também já deixa aqui um. Aí a gente vai ter um layout de memória, como por exemplo, eh, os setores da memória. A memória vai ser dividida em setores, né? E o, aqui seria o endereço zero da memória, que seria FFFF. FF, porque esse segmento, aliás, não é setor, desculpe, esse segmento. Esse segmento de memória tem 64kbytes, né? por isso que é de 000 até FFFF. Boa pesquisa também, por que, que tem 64kbytes só? Por que só isso? Boa pergunta para colocar na nossa lista. Se alguém quiser pesquisar, eu agradeço, porque eu não tenho a resposta isso é muito bom de dizer se assim, dá um alívio eu não tenho resposta mas eu preciso que alguém me dê por favor me responde por fazer o contrário né de vez em quando é bom é, beleza e existem também certas convenções são então, por exemplo logo no comecinho desse segmento de memória logo a partir dos primeiros endereços eu tenho uma coisa muito importante que é a tabela de interrupções da, do BIOS o que, que são essas interrupções interrupções são eventos sinalizados, é, são sinalizações de eventos, é, quando um programa faz, provoca, causa ou sinaliza uma interrupção, a CPU vai receber essa interrupção e vai tomar, pode tomar até três caminhos basicamente, né? é, se essa interrupção corresponder a uma exceção e normalmente exceções tem a ver com problema mesmo, tá? Estado de exceção é problema e você vai ter ali uma, uma resposta a isso. Normalmente a CPU vai parar, vai indicar algum erro, né? Algum, alguma coisa e resposta. A outra coisa é a interrupção de software, né? Que é, aquele, aquele sinal dado vai remeter. A uma determinada rotina que está em algum outro ponto da memória. E é por isso que a gente tem o vetor de interrupções. E VT é Interrupt Vector Table. É a tabela do vetor de interrupções. Então, são as interrupções que vão ser identificadas por um endereço onde as respectivas rotinas estão. Né? E tem uma terceira aí que eu não consigo me lembrar agora, mas eu sei que são três e eu não consigo mais me lembrar da terceira. Mas não importa. Né? É, é, o, que, o importante aqui é isso que é uma interrupção. E você, na linguagem Assembly, você tem mnemônicos. Você escreve a instrução INT que vai corresponder ao código que, que a CPU deve receber. Para saber, oh, o que vem aí agora é o identificador de uma interrupção, que então fica ligado. Se esse identificador esse identificador pode corresponder a vários tipos de rotinas que vão afetar de uso do hardware. Por exemplo, se eu quiser ler algo digitado no teclado, isso requer uma que uma interrupção seja feita. Eu digitei algo pelo, pelo teclado, uma interrupção é produzida. É, se eu quiser é, escrever alguma coisa na tela do meu computador, do meu terminal, vamos chamar de terminal, e aí é o terminal sem shell, né, aquele terminal logo do começo do boot do seu computador, aquela é, aquele display, vamos chamar até assim de display. Eu quero exibir um caractere ali, beleza? É uma interrupção que você tem que dar e passar certas é, certas informações em determinados registradores da CPU para que a coisa seja processada né? para que essa interrupção seja processada é isso que significa interrupção então a gente dá lá int é apenas um mnemônico da linguagem assembly mas aquilo vai ser transformado num código, num número que vai fazer a CPU ficar ligada que vem um evento de interrupção por aí Tá? que ela tem que ler o próximo byte para saber o que ela vai ter que o que deverá ser feito não é aula viu Tech Legendas explica para galera aí a galera explica aí pro Tech Legendas que este não é um curso a gente está aprendendo junto tá? eu não sei nada do que eu estou falando aqui <laughs> Zoeira! Mas não é um curso mesmo. Depois dá uma sacada aí no comecinho, né? Que fica gravado por sete dias aqui na Twitch. Depois, se quiser, também pode assistir lá no YouTube, que eu vou colocar né, amanhã. E você vai ver que eu explico que a ideia é que não seja um curso, mas a produção coletiva. Do material. Estou aqui compartilhando com vocês o que eu estudei essa primeira semana e a semana que vem eu também vou compartilhar o que eu estudei, mas eu espero que entre uma semana e outra tenha material da galera para a gente poder fazer um trabalho bem mais rico toda semana. Tá certo? É isso aí. Uh, beleza. Outra convenção que a gente tem nesse layout de memória é que o nosso o código do nosso boot tem que ser posicionado no endereço 7C00 é um número mágico não é número mágico né é número mágico se não tivesse uma se ele não tivesse um porquê. É uma convenção, é, é uma convenção, mas tem lá, ó, é razoável, tem um espaço aqui e tal, porque outras coisas vão acontecer na memória né, que, que não fazem parte do código. Então, o código tem que começar tendo um espaço antes dele, e 7C00 é um bom tamanho. Né? Convertendo 7C00 dá quase na faixa aí de. De 3, é, 30k, se eu não me engano, olha, chegou o café fresquinho, meu amor. Vem aqui, você chegou em casa, dá beijo. Café sem beijo não tem gosto, <laughs> né? É, se eu não me engano, é a faixa dos 30, 32k, se eu não me engano. É por aí. E repare que esse, essa faixa de endereço é 7C00 até 7E00, que dá exatamente 512 bytes. Tá? Depois disso, vem aí também alguns softwares da, da, do próprio BIOS, algumas rotinas: ó, vídeo RAM, VGA BIOS, HDD BIOS e outras rotinas do BIOS. Tá, então é, é só para ter uma noção do que está rolando na memória nesse segmento de memória onde o boot vai ser carregado, ok. Beleza, gente. Posso continuar aqui rapidinho? Tá quase, tá quase estourando o nosso tempo, mas eu acho que em 30 minutos eu faço um boot aqui. Na verdade, eu faço um boot em 5, que é o tempo de abrir o terminal e digitar. O que tem, o que complica é explicar os comandos da, da linha de comando, né? Para compilar, para compilar não, para montar e, e executar e também algumas instruções, tá? Ah, aliás, só para lembrar, né? é, os, últimos, o, os dois últimos bytes do nosso código, do nosso binário gerado, tem que ser a A55, porque isso é o que a gente chama de assinatura de boot. Lembra? O BIOS vai procurar por esse byte no final dos 512 bytes, tá? Esses dois bytes no final dos 512, ou seja, portanto, no byte 511 e 512, né? Contado 0 é 510, 511. Enfim, esse, essa sequência AA55, que se você olhar, parece um sinalzinho de onda quadrada, né? Zero, é, AA é 1010 um, zero, um, zero, e o 55 é 01 é 0101 um, um, é zero, um, zero, um. então é 1000101. Um, zero, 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 um, zero, um. Então é, é essa assinatura do boot, chamada de assinatura do boot. É outro número mágico, convencionou-se é isso que a, que, que a bio, é, o BIOS espera encontrar no finalzinho ali para saber que aquilo é o setor de boot. Tá certo? Você é, já, já manjava disso aí, Alice? Nas suas pesquisas, você andou pesquisando a beça antes até de me procurar, né? Conta pra gente o que, que você descobriu aí. É, se tudo isso que a gente comentou aqui está é, dentro do que você tinha visto, ou você já foi embora Alice se deixou a gente? Eu acho que eu peguei a Alice no pulo, ela estava dormindo. Hum, copo errado. Esse aqui é o leite velho, esse aqui é o café novo. É isso aí. Enfim, vamos lá. Vamos falar um pouquinho do Assembly aqui, algumas convenções no Assembly. Para começar, a gente está usando o NASME. Na linguagem NASME, até em função do que a gente acabou de ver, a primeira, as duas primeiras coisas que a gente tem que fazer nesse código para que ele funcione é que a gente vai ter que dizer para o NASME: primeiro que a gente vai trabalhar com 16 bits. Então o código que o montador tem que gerar tem que ser código 16 bits, porque toda essa fase aqui do boot, né, do, do jeito que a gente está fazendo roda em 16 bits, tá? São códigos 16 bits. Beleza, primeiro ponto. Segundo ponto é que a gente precisa escrever, é, dizer para o assembly para tornar todos os endereços no código, e quando eu falo endereços do código, eu estou falando especialmente de rótulos, né? labels que a gente usa para localizar certos pontos do código. Por exemplo, eu vou escrever uma string, uma mensagem, vou definir uma sequência de bytes e dou um nome para aquela sequência de bytes. Ah, ela estava escrevendo. É, enfim, vou concluir aqui. Então, eu vou identificar aquela localização como aquele endereço daquela, daquela parte do código ela é identificada e calculada relativamente a, ao endereço 7C00. Então, é um endereço relativo. Não significa que se eu escrever outro número, meu código será escrito em outro local na memória. Não, meu código vai ser sempre. Escrito aqui nesse endereço, porém, relativamente de, lá no conteúdo, né? É, o que vai é, o, se utilizar outra referência, tudo será relativo a essa outra referência. Não muda o fato de que o código será escrito aqui, porque é isso. que manda não é o meu código, e sim o, o bootloader, né? É o software do bootloader que vai fazer isso para gente. Estou dentro sim. Aliás, isso da assinatura é o motivo pelo qual os bootloaders são divididos em dois ou mais estágios. Exato! Isso a gente está falando do estágio 1. Um, né? O estágio 2 é aquela outra parte onde o boot vai continuar a partir de um, um, um software que vai ter mais flexibilidade, porque vai ter mais espaço para conter código. Não é isso? Ou falei besteira, Alice? Mas continuando, primeiro escrito um código mínimo que caiba nos 512, é exatamente, e termine com a assinatura. E aí sim depois ele pula para os próximos estágios com um código mais complexo e que, evidentemente ocupando mais espaço. Né? É isso mesmo. Mas é, o estágio 2 a gente vai falar no próximo encontro, né? porque é exatamente o que a gente vai fazer. O que a gente precisa fazer nesse primeiro, nesse primeiro encontro é dar o boot. É, no segundo, é, o que a gente vai fazer é tornar esse boot útil, né? Se, que ele faça alguma coisa de útil, além de imprimir uma mensagem. O que, que vai ser essa coisa útil? Carregar o estágio 2, não é? É não, Alice? Porque não cabe no 512 bytes o que a gente precisa. Ou até pode caber, depende do que a gente quer fazer. Né? Eu já vi. Né? Sisteminha, que, como eu falei agora no começo, não tem um estágio 2, que tem o um menu, e esse menu é só para carregar o jogo, e você, para terminar o jogo, você não volta para o menu, você, você reseta o computador, a máquina virtual. É, se for manter em 16 bits, vai ficar no mesmo, senão você entra nos chamados modos protegidos, não é isso? 32, exatamente. O livro do Tenenbaum, Design e Implementação, até tem o código do Minix, descrevendo várias partes dele. É um assunto interessante, a gente pode reescrever o Minix. Descrevendo várias partes dele, mas na minha opinião, peca exatamente por não falar dos bootloaders e do que acontece, do ligar a primeira função do sistema operacional. Para mim, é um buraco em todo o livro. Interessante, eu nunca li o, o Tellenbaum, só citações e, enfim, trechos né, de, do livro, dos livros dele. Mas eu nunca li, porque livro é uma coisa que também é, é meio, é meio elitizada. Até para achar um PDF é complicado. Eu não consigo ler em PDF. É, também. É isso mesmo, Alice. Tem razão. O estágio 2 também serve para isso. Mas não exclusivamente porque, da mesma forma que você pode botar qualquer software nos 512 bytes ali é, no estágio 2 você pode fazer qualquer coisa também. É, é tudo depende do, de qual seria qual será o propósito você criar tudo isso depende muito do sistema operacional que você pretende fazer mas vamos lá vamos para as convençõesinhas no formato do, do código já nas espe, especificações do NASM. É, isso tudo gente ó deixa eu mostrar para vocês está aqui no nosso loader é porque é, Tá completo aqui essa primeira parte, tá? Mas dá para vocês acompanharem. Eu vou colocar, depois eu vou copiar e colar, né? Só vou explicar porque é, tá sendo feito dessa forma e vou demonstrar. Mas olha aqui, ó, essas duas instruções aqui que eu me refiro neste momento, que não são instruções. Deixa eu até copiar aqui. Vou dar uma de preguiçoso para ganhar tempo também, porque a gente já está estourando o tempo, ó. É, essas duas diretivas. Não serão traduzidas em instruções. Elas não serão, eh, não farão parte diretamente do binário, mas determinarão como o binário será montado. Tá? Essa primeira é, é, é a pseudo instrução ORG, que na verdade é de origem, né? Seria origin, orig, A. Ah, Origem Ai, caramba, deu, deu uma trava na língua. É origem, ok? É um mnemônico para origem. É justamente para dizer que tudo... Ó, o, o NASB, quando você for fazer a montagem, tudo quando for rótulo, referencia a partir do endereço 7C00 para a gente, para ficar todo mundo ser localizado direitinho, tá? É, em relação ao código que você vai montar, o NASM faz o seguinte: escreve tudo, produz código, produz instruções, código de máquina em é, é, notação é, para 16 bits, não em notação para 16 bits, ok? Isso é o que vai fazer o NASM colocar as coisas no seu devido lugar, lugar e fazer a, a, a tradução da forma correta, tá? Outra coisa que a gente precisa ter aqui é um ponto de entrada. E eu vou colocar o primeiro rótulo. Ora, se esse é o primeiro rótulo do meu código, em que endereço eu, esse código relativamente estará? Essa, esse rótulo estará indicando? Vai estar indicando justamente o 7C00, tá? Porque todos os rótulos são referenciados a partir da origem, ok? Então, main aqui é um rótulo e está tá indicando isso. <laughs> Na verdade, o que eu quero fazer é o meu programa parar a CPU. E tem uma instrução essa, sim, é uma instrução. Ó, é diretiva, diretiva, rótulo. E agora vem uma instrução de verdade, que é a instrução HLT, halt. Aqui eu mando a CPU parar. E essa instrução faz com que a CPU pare, porém ela pode ser interrompida, essa parada pode ser interrompida. Ou seja, uma interrupção pode fazer com que a CPU é, continue processando alguma coisa. Para que isso não aconteça, né, a gente vai fazer um loop, né, de, é, um loop infinito, né, desse route para ele mesmo então a gente vai colocar aqui um outro label eu, eu não sei se eu coloquei isso na aqui na, nesse código eu eu fiz do meu jeito porque eu tenho outro jeito de fazer isso mas depois mas depois é ah, é a primeira aba aqui aqui ó eu, eu tenho um jeito de fazer isso esse aqui é o que eu estou falando que a gente vai fazer agora mas tem uma outra forma de fazer mas ela é muito legal para joguinhos de setor de boot tá? Vamos seguir essa convenção aqui, eu vou até copiar para não precisar digitar e correr risco até de Ô oh, meu pai, é tanta aba, tanta janela aqui, ó. Eu vou apagar para colar exatamente o que eu fiz, ó. Tá aqui. Route é outro rótulo. O que, que eu tenho entre main e route? Nada. Nesse momento nada. Então, Main e halt basicamente estão quase que a mesma linha, né? São quase que a mesma linha de instruções. Eu tenho que dar um Ah, porque aqui não é pelos números, por isso que eu tô Enfim. Mas vai ter, tá? É, por enquanto aqui não tem. Ok? Então o que, que é isso aqui? halt e essa outra instrução? JUMP para o endereço que está escrito halt. Ok? No momento, não tem nada entre o main e o route, mas terá. Porque é por causa do que a gente vai ver já também na semana que vem. Eu vou até anotar isso para não esquecer onde a gente vai ter que continuar. Beleza, feito isso, é, eu já consigo fazer a CPU parar onde tem que parar. Porém, isso ainda não é um boot. Porque para ser boot, eu preciso determinar. É aquele? O, primeiro tem que ter 512 bytes e tem que terminar com o, o a55 e é por isso que nós temos aqui. Vou pular direto para o final essas duas linhas aqui. Isso é o código mínimo para gente iniciar para a gente dar o um boot. Né? Vamos chamar assim: para a gente dar o um boot. Essa aqui é uma, é uma diretiva também, tá? não é uma instrução. Times é uma diretiva que significa basicamente: repita n vezes a definição de um byte contendo o valor tal um byte de valor tal, DB também é uma pseudo instrução, é uma diretiva que vai definir bytes. O que faz o que fazem essas diretivas? Escrevem dados no binário produzido pelo nosso código. Quantos bytes? 510 bytes, né? Menos a diferença de, do que foi usado antes. Por quê? Aqui é o byte, o último byte escrito do nosso código. O cifrão é o último byte escrito. E cifrão, cifrão é o início do nosso código. Então, o final menos início vai ter uma quantidade de bytes utilizados para escrever essas, essas duas instruções aqui, tá? E em seguida, eu vou, eu vou calcular, vou subtrair isso de 510... Porque eu preciso que totalize 510, né? Aqui tem que totalizar 510, né? É, e vou preencher essa diferença com o byte de valor zero: 0, x, 0, 0 e hexa. Tá? Porque depois desses 510 bytes eu tenho que ter mais dois bytes. Olha aqui de novo a diretiva D. Aqui foi D, B de bola para definir um byte. Aqui é DW Word. Words são dois bytes. Então eu vou definir dois bytes. É uma palavra, uma word. Tá? O tamanho de dados um, uh, em assembly a gente determina nessa, dessa forma. Né? Bytes, words, double words e quad words e alguns outros nomes uh, de, além desses. Ok, uh, isso é simplesmente definição de tamanho de dados. Um byte 2 bytes é, é uma palavra, é, duas palavras é double word, é, quatro palavras é quad word, que seria 16, é, seria 8 bytes. Tá? Quad word. 8 bytes ou então 32 bits. Ok? Maravilha! Entenderam então o que eu estou fazendo aqui? Eu estou fazendo o que a gente chama de padding. Padding não é quando você preenche com zero uh, à esquerda de um número, né? você quer quantos zeros à esquerda para ficar todo mundo do mesmo tamanho certinho. Aqui é um padding depois do meu código, do código do meu das minhas instruções, né? chamado de opcodes, que serão os hexadecimais escritos, os binários escritos no, no meu arquivo. Né? E tudo que restar até 510 bytes será preenchido com zero e em seguida vem os bytes AA55, totalizando 512 bytes, fechando esses 512 bytes com a assinatura de boot AA55. Isso aqui já dá boot numa máquina. Não faz nada, mas pelo menos não dá erro né, de que não foi encontrado um boot e a gente pode fazer outras coisas a partir desse código básico tá dando para entender vamos fazer, ver isso na prática agora ó e aproveitar mostrar aqui rapidamente como a gente vai compilar e testar e a gente deixa para continuar na semana que vem tá então eu vou sair daqui desse, desse programa no só ver se eu não esqueci nada só estou fazendo um recordar é viver aqui né no, no nosso no nosso repositório ver se eu não esqueci de nada não, exatamente o que eu quero é isso aí tá tudo certo tá então vamos voltar aqui Deixa eu fechar se vocês não tiverem nada para dizer então ó é, que eu já salvei né vamos limpar eu vou vou eu vou pegar a cola aqui porque eu vou copiar e colar o, o do meu script as linhas que não dá para gente decorar também tudo né mas é muito simples na verdade é, eu vou copiar completo porque esse, esse é um comando muito mais simples tá muito basicão mas eu vou copiar mesmo assim para evitar de digitar ele errado ó tô aqui no diretório né o nome do meu arquivo é boot asme agora então é não é com asma não é, é asma boot.asmi, tá? Ele autocompleta também. O formato que eu quero que o NASM monte esse binário é binário. Né? O formato é binário. Binário puro, que também é chamado de raw, né? É, bruto. Então, formato, F, bin. Saída vai ser, vou chamar de boot.bin. Ok? Beleza. Se não mostra mensagens é porque deu certo, tá? Isso foi a montagem desse binário. E a gente pode dizer, já que não existe nenhuma etapa posterior, né? Dá até para dizer, não foi compilado até, tá compilado? É, é que compilação envolve a inclusão de bibliotecas, a ligação feita, né, com ou, com outros elementos externos ao próprio código ali. Então é, é montagem mesmo, é basicamente no caso específico desse aqui, que é BIM, né, o formato binário é, bruto, nem, é, dá para dizer que nem montagem teve, foi tradução pura e direta para o binário. Vamos ver o que, que tem nesse binário. Boot BIM. Né, boot a gente viu, a gente estava editando ele então vamos fazer aqui, ó, xxd que eu adoro dar uma sacada nas coisas com xxd até para resolver o problema de shell, hoje de manhã a gente viu isso, né Guilherme? se você ainda estiver por aí é, eu estava matando uma charada de shell rodando xxd num comando echo <laughs> né dá sim, dá sim Vamos fazer o que você está falando, então, Alice. Já, já, já. Primeiro, vamos entender o que aconteceu nesse binário, o que, que tem nele, tá? Então, vamos lá, ó. Boot.bin, que é esse que a gente criou agora com o NASB. Ah, olha só. É que tá com a, tá com um caractere maior aqui, mas ó, aqui eu tenho 512 bytes. Olha os últimos dois bytes do meu código. Ah, ao contrário, né? a 55 eu escrevi ao contrário, ele fica aqui assim 55a. Tá certo? São os dois últimos bytes do meu do meu, do, do meu binário desses 512 bytes só tudo depois das instruções foi preenchido com zero. Tem esse F4 aqui esse aqui é o halt é B e FD é o jump para onde para o pro endereço provavelmente é o endereço 00 FD. Enfim. Tá? Basicamente é isso que meu todo o código que eu escrevi está resumido aqui. O é, que mais que eu tenho que dizer aqui? Nada. É isso. O que, que isso vai fazer? Nada além de parar a CPU. Porque entra, ia entrar no loop infinito. Como que a gente vai ver isso na máquina virtual? Muito simples também. Vamos lá copiar do, agora do script. A run, né? a, o a linha do QEMU, que a gente não vai se preocupar. Gente, esse é o tipo de coisa que a gente faz uma vez, coloca no apelido, coloca no script, coloca no make e esquece, porque você não faz isso, da, isso não é uma coisa do dia a dia, né? Então, é a ideia é você registrar e, e, e deixar a sua memória para coisas mais importantes. Então, ó. Basicamente que eu estou invocando o QEMU o SYSTEM e 386 para emular uma máquina de um PC i 386. Drive, eu já, eu já tinha falado isso, né? O arquivo, do, o arquivo binário que vai fazer de conta, que é... Aliás, não tem, faltou essa parte, desculpa. É, aqui, eu até posso colocar, mas eu vou fazer, faltou uma parte aqui. É, depois de, de, de criar o binário, esse binário não está correspondendo ainda a um disquete. Faltou uma etapa, gente. Eu li o comentário aqui. É, eu li o comentário e acabei esquecendo disso, né? Que é essa parte aqui, ó. É, eu vou transformar esse. Vou copiar esse arquivo BIM que eu gerei e vou passar para um. Vou renomear, basicamente, vou, vou criar uma cópia com outro nome. E vou, e vou esticar né, até 1,4 Mega com zeros, que é, que é o truncate aqui menos -s, até chegar a 1440k, que é o tamanho de um disquete de 1,44 Mega. Né? Então, é, é, é exatamente isso que eu tenho que fazer agora. Então, ó, vamos fazer primeiro, ó, fazer um ls. Veja que eu só tenho boot ASME e boot BIM. Então, vou fazer um copy do boot.asm, ou oh, boot.bin, aliás, para boot.img, ok? E aí, como está aqui no nosso, na nossa colinha, ó, truncate... Né? Eu vou copiar só essa parte. Vamos fazer um truncate menos s e aí eu dou o tamanho 1440k. O boot no caso agora não é o bin, mas é o img porque aqui não é um disquete necessariamente formatado, mas já será do tamanho de um disquete. Eu já tenho o, um binário no tamanho do disquete e essa, isso é o mínimo que eu preciso ter. Para que isso seja visto como um disquete lá pelo meu QEMU, tá? Dá para fazer sem isso? Dá. Porque joguinhos de setor de boot, nem a gente nem faz essa transformação. Por isso que eu até esqueci aqui. Mas aqui a gente já está pensando ah, mais à frente, né? Como se a estivesse escrevendo num disquete zerado. E agora sim, vamos pegar aqui aquele comando do QEMU. Aqui, ó. QEMU. Vamos colar e o arquivo agora sim é o arquivo boot.img de imagem, isso é só um nome, tá gente? Podia ser banana.laranja, daria certo do mesmo jeito, tá? Não precisa ser .img. isso não tem significado especial. O importante é o conteúdo do arquivo, e aí ó, formato bruto raw, índice 0, disquete A. Né, o disquete 1, um, o disquete de índice 0, e é um, uma interface de flop disk. Ok? E tocando fogo, deixa eu ver se eu consigo dar zoom aqui nele mesmo. Zoom. É, zoom to fit, não. Vou botar aqui o zoom in. Isso, vou dar mais um zoom in aqui. É Ctrl Alt Mais para vocês enxergarem. Tá aqui, ó. O meu PC I386 deu boot e está ali. O boot foi feito pelo flop e a CPU está parada. Né? Se eu teclar aqui qualquer coisa, isso geraria interrupções, mas não, nada acontece, está tá parada ali a, a CPU, porque foi isso que o meu código que eu mandei fazer através do meu código. Isso já foi dar um boot. Não tem no Discord o RFCR, mas tem no Telegram, tá? Procura lá, DebXP comunidade. Passa para ele aí, o, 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 o Guilherme. Você viu, cara, com duas instruções e algumas convenções passadas na, na, na forma como o, o NASMI vai produzir o meu binário, eu tenho um boot. Isso já é o boot, não é um loader, mas é um boot é um software de boot. Aqui, a partir daqui, entre aquele aquele main e aquele halt, eu poderia colocar um game completo, um pequeno game de menos de 500 500 bytes. E já teria aqui. Como a Alice sugeriu, e a Alice aqui manda, né? Eu vou aliás para fechar o, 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 o Qemu, né? O que a gente faz é Ctrl Alt Q. Tá? Ctrl Alt Q. Para fechar o QMU. Porque às vezes até o, o mouse, né? A gente clica ali sem querer. O mouse fica preso como ficou, né? E a gente precisa de saber fechar o programa. Bora lá para encerrar. Então deixa eu ver qual foi a sugestão da Alice. Eu posso até tentar copiar daqui para colocar no código direto. Deixa eu copiar aqui para ler melhor, porque é muito pequena essa letra, tá? Esse essa fonte aí do. Deixa eu colocar aqui como um comentário para poder ler direitinho. Então é. Dá para adicionar um simples OI nesse código com a interrupção da BIOS. Isso. O modo Teletype move a H0 e tal, exatamente. Também é chamado de modo TTY, né? Porque Teletype é TTY. É, move a. a move, isso aqui é. A interrupção 10, isso que eu quero explicar com calma. Por isso que eu não queria começar isso hoje. Mas é o seguinte. A interrupção 10 faz é uma das interrupções que estão naquela IVT, né? Na Interruptor, Interrupt vector table, aquela tabela do vetor de interrupções. Essa interrupção 10 tem a ver com a, a parte de terminal. Ah, eu vou ter que ver isso aqui agora. Bah, não vou ver não. Tem a ver com parte de, de terminal mesmo, né? Só, é, é exibição no terminal. Vídeo, vídeo, e aí o que, que vai fazer? O, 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 eu teria que explicar o que, que é registrador, né? O, o Alice para galera que também é muito pouco tempo, porque aqui não é o pessoal que faz o curso de assembly lá no YouTube ainda, então isso aqui não é o um curso, então a gente pode sintetizar assim: é, eu tenho registradores de 16 bits. É, no caso, o registrador A se chama AX. O registrador AX pode ser dividido em dois subregistradores. enfim, é uma referência às suas partes apenas, em duas partes, a parte da esquerda e a parte da direita desses 16 bits. Os 8 bits é, da, esquerda, da direita são a parte baixa do número que eu poderia escrever ali. Então, é lower. Então, essa parte baixa, esses 8 bits, a gente chama de AL. E a parte alta, correspondente ao que está à esquerda, é a parte alta do número, né? Então, high é AH. AH e AL, como a Alice escreveu aqui, ó. AH e AL, ok? É, o que acontece com essas interrupções 10? 10 é de vídeo, se eu não me engano. É, na, é, na, na parte alta do registrador A, portanto, AH, você coloca o identificador da rotina, que vai ser 0E. Zero e 0E zero e significa imprimir um caractere na tela. Tá? E que caractere é esse? É o caractere que estiver. Em AL, ou seja, na parte baixa desse mesmo registrador. Então, o registrador vai ser usado para duas coisas. Isso é uma economia tremenda né, que é feita. Então, como que para a gente imprimir mais de um caractere a gente vai precisar percorrer várias vezes, executar várias vezes essa rotina da interrupção? A gente vai fazer aqui um exemplo, né, colocando, sei lá, ela sugeriu um O, mas vamos colocar um X ali. Tá? Então, vamos fazer assim. Então, ó, move, que é copie, né? Para o registrador AH, o valor 00E. Zero, zero Faltou o BH também, né? Tem um BH tem que ter um valorzinho aqui. Ou você colocou o BH e eu não vi? O BH também recebe um, um valor aqui. Deixa eu até conferir, ó. Se eu não me engano, recebe sim, viu, Alice? Deixa eu ver aqui na minha função. no meu. na minha subrotina. Ó, BH0. Tá vendo? Esse valor aqui é, é a página de vídeo, tá, Alice? É, o BH0 significa que é o monitor principal. Vamos chamar o display principal. É a página do vídeo, Tá? Então faltou isso. Mas tá aqui, ó. Já, a gente ia fazer isso na semana que vem, Só vou adiantar para matar a curiosidade de muitos e também, né, porque ali se manda, não tem nem papo. Então é, vou já vou fazer aqui, ó. Move. ou move. BH 0, página 0 de vídeo. Depois, na semana que vem a gente vai ver, inclusive, a tabelinha disso, as, o, o manual, as, as especificações todinhas dessa interrupção 10. É, 10 não, é 0, é na verdade ela seria 16, é 10 um 0 em hexa. Né? O valor em decimal seria 16. E, finalmente, int 0x10. Eu gosto de expressar, é, X valores em hexadecimal utilizando 0x na frente porque é inambíguo ou seja não resta dúvida se eu fizer 010 H isso aqui é confuso tá vão eu prefiro usar dessa forma aqui porque não tem erro um dia pretendo kernel para 64 com esse com esse com base em cpp Coragem! <laughs> vamos só fazer aqui uma coisa, né? Que antes disso tudo vamos colocar lá no AL. E é até interessante ter esse código mesmo, viu Alice? Que aí a gente pode expandir para a rotina né, de escrever um string, não um código. Vamos colocar aqui ó Vou colocar o caractere X. Ok? Vamos colocar o caractere X, está bom assim porque eu acho que fica bem visível, né? Aqui pode ser qualquer caractere ASCII, porque tem que ser o caractere de um byte, né? Então, é, é, para ser imprimível tem que ser um ASCII. Tá, não é não o, o ali, está bom assim? Está faltando alguma coisa? Está vendo se eu esqueci de alguma coisa? Posso posso queimar essa esse posso queimar esse disco? Posso queimar essa... Essa... Epron? Dá pra pôr uma carinha feliz? Qual... Sei, qual seria o ASCII da carinha feliz? Com um caractere só? Mas aí é o... Aí é o Unicode que você está achando, né? Será que tem um caractere? Isso eu não conheço. Ah, 002? Tá... Vamos botar aqui o 002. Ou, na verdade é 02, né? Esse é o da carinha feliz? Esse eu não conhecia. Vamos ver, se não for também. Posso queimar? Posso queimar e pro aqui agora? <laughs> Era queimar o que a gente falava. Vamos ver, vamos ver o que vai aparecer com esse 002 aí. Então, ó, salvei. Eu vou abrir um terminal aqui mesmo, porque a gente não precisa de muita coisa. Ah, mas vamos lá. Ó. Ah, é melhor eu sair daqui, porque é, a sessão não foi salva. Eu vou ficar sem histórico e vai demorar muito. Então, ó, vamos sair do código. Vamos fazer aqui. Ó. Primeira coisa, nasme. Beleza, compilou de boa. Vamos fazer a cópia, vamos fazer o truncate e vamos rodar o kemu control alt. Ah, é, fez sim. Control alt, control alt mais. Olha ali a carinha feliz da Alice, né? Com o nosso primeiro boot. Muito bem, Alice. Eu não conhecia, não sabia que é, o o o, o caractere, o, o, o byte 2 tinha uma correspondência no TTY. Sensacional Alice. Gostei, viu? Escrevemos uma carinha feliz aqui no, no TTY. O que, que aconteceu? Que você perdeu esse algoritmo? O Lauer e o High? É, posso, posso sim. Acho que me perdi nesse algoritmo. Qual algoritmo? Não tem. Você está dizendo naquele código que é que eu que eu escrevi agora para com a Alice? Ah, tá, tá. Não se liga nisso não, porque muita coisa é obscura mesmo. Mas de qualquer forma, ó, Ctrl Alt Vamos lá para o código rapidamente para gente encerrar. Isso daqui é receita de bolo, viu? As É é assim. A interrupção é algo que já está pré-determinado no BIOS. Tá? Este número vai localizar um certo conjunto de, vamos chamar de rotinas, e essas rotinas vão ser identificadas por outro número. Esse número é passado por convenção mesmo, é de coreba pura. É assim que está escrito, né? e é assim que, que o, a, o BIOS espera receber. Né, Para saber o que vai fazer. O que você escrever? <coughs> deixa eu desenhar aqui também, ó. Desenhando a gente se entende, né? Então imagina, ó, eu tenho um registrador, vou colocar com colchetes assim, né? Eu tenho um registrador de 16 bits chamado AX. Esses 16 bits podem ser divididos em dois conjuntos de 8 bits. O conjunto alto da parte alta do de um número de 16 bits é AH. só para resumir, tá? A parte baixa é AL. O que acontece aqui é na convenção dessa interrupção 10 que é para justamente manipular o TTY, né? É, o terminal, na verdade, o display do terminal, né, nós temos que passar certas informações. Primeiro, o caractere a ser impresso é passado aqui, nesta parte do registrador, na parte baixa, no, portanto, referenciada como nome AL. Então, estou copiando o número 2 para AL. 2 em hexa, inclusive. Tanto faz, podia botar 2... Em decimal, 2 em hexa, como eu coloquei, é tudo 2. Né? Ou em binário, eu podia escrever em binário também, podia escrever um zero né? em binário, enfim, tem um bezinho de bola. São várias formas de escrever. Então a L recebeu essa parte baixa do registrador, recebeu este número, a parte alta recebeu zero e então aqui escrevi zero e O que, que eu vou ter nesse registrador? né Se eu olhar depois lá, eu vou ter né 0E02. É zero zero tá? Eu vou ver o, e, o XXD já já. Para o BH, que é a parte alta do registrador B, isso aqui é o registrador A, B, C, D, né? então a parte alta do registrador B, essa metadinha aqui, equivalente ao A, né? eu vou escrever zero. Isso para dizer que eu quero escrever na, no, no display principal, né? é a chamada página de vídeo. Mas isso é, são coisas que não entram no nosso escopo hoje, pelo menos. É, vai ser muito relevante quando a gente estiver trabalhando com algo mais sofisticado, envolvendo outros modos de vídeo, inclusive, que dá para trabalhar com o modo VGA, por exemplo. Aí essas coisinhas vão ser mais relevantes, tá? Para gente é o modo padrão, tal display 0, display principal, que tiver ali com o, o, a interface de vídeo. Ok? E fi, definidos esses dados, o que eu faço é, é, é executar uma outra instrução de interrupção. Qual a interrupção? O, a 10, um que é 16 em hexa, né? Ok? Então é isso. Essa é a explicação da parte alta e baixa. Deu para entender agora? Deu para entender, pessoal, que pediu aí para repetir essa parte? Mas deu para entender ou só está agradecendo e não entendeu nada? Ah, beleza. <laughs> Meu chat bugou, mas eu entendi sim. Valeu demais. Ah, legal então as move. Show, Blau. Valeu, Eliseu. Então é isso, ó. Vamos dar uma olhada no XXD antes de ir embora. Eu também já tô cansado, viu? Tem que dar. Né? Tem que ter pena do velhinho também aqui. Alice, satisfeita pela primeira, desse primeiro encontro? Eu também acho. E Java é pior ainda. É, prefiro mil vezes assembly. <laughs> prefiro mil vezes assembly. Mas ah, vamos lá, ó. É, a gente já compilou isso, então... Compilou? Não, a gente já montou esse binário. Então, vamos fazer um xxd aqui rapidinho para a gente fechar o boot do, da série também, né? Boot bin. Vamos dar uma olhadinha lá em cima, ó. Olha o que, é que a gente tem, ó. B002, olha lá, por que que tá B0? Ó, não se confundam, B0 aqui não é o um nome de registrador nenhum, nem é, é, porque coincidentemente é BH, isso aqui é o MOV para o registrador é, AL, tá? Move para o registrador. AL é escrito em código de máquina como B0. E 02 foi o valor, né? o caractere que nós passamos. O B4 que seria o AH recebeu 0E. Né? É... B700 provavelmente é o BH que nós carregamos 00. CD10 é. Interrupção 10 um e aqui, isso aqui ó é o halt que nós tínhamos feito antes. Pronto, o resto é zero, tudo passado direitinho para código de marca. E quanto mais a gente escreve instruções, maior fica essa parte antes do 55 cinco, cinco, a, a né? E menos zero a gente vai encontrando até uma hora que se sobrar aqui, quatro é, dois bytes antes do esses dois bytes se sobrarem aqui. É um milagre, tá? Porque a gente vai ter que ser super enxuto nas decisões de código. Por isso que a gente faz aqui coisas que normalmente não faria em qualquer outro programa em Assembly. Aqui a gente está procurando o menor código possível para caber em 512 bytes. Sacou? Curtiram esse, esse, esse desafio da de gente montar junto o sistema operacional? O boot está dado, né? E o boot está dado, se vocês é, assistirem novamente e repetirem esses, da, essa parte final, né? Se repetirem aí e, o procedimento de compilar, tendo o qemu instalado, olha que legal, ó. Dá para dar boot, dá para dar boot legal e experimentar outros caracteres por enquanto e se adiantando lendo o material que já está no repositório tenta entender como é que funciona a rotina para imprimir uma string por que que eu fiz aqui eu incluí outras coisas no que já está lá no nosso deixa eu fechar o Kemu né do que está aqui por que, que eu coloquei esse bagulho aqui por que, que eu coloquei esse é, não aqui não aqui é o aqui no, no Cadê ele? Loader. Aqui ó. Por que, que eu coloquei esse monte de móveis AX, não sei o quê, de AX para não sei quem? Por que, que eu estou fazendo o PUTs? De onde vem esse puts que pariu? É, define o. Por que, que eu estou definindo é, aqui define L L O que é esse percentual define? percentual include? É, por que, que isso está no final se você já, já viu você colocar no começo? É, olha aqui. Tem um outro rótulo aqui com uma, uma string, ó, tem uma mensagem de hello, sabe? Essas coisas, tenta entender isso, assiste aos vídeos daquelas séries que eu publiquei, que eu mostrei aqui, nas recomendações, ó, tem bastante coisa para assistir. E entope essas issues de perguntas, mas principalmente de... Pesquisa, pesquisa e tenta responder. Aqui não é um curso, a gente está aprendendo junto. A responsabilidade da resposta a primeira é do perguntador. Eu encontrei até aqui isso, mas não entendi essa parte. A minha fonte foi tal. O argumento da, que eu encontrei foi Y. Mostra tudo, não tenha Preguiça de escrever, vamos vencer essa inércia, porque é isso que a gente vê normalmente né, nos grupos, nos fóruns e tal. Né, aquela coisa fácil. Não, aqui a gente está superando a facilidade, a gente não quer facilidade. Aqui o que a gente quer é resposta, cada um trazendo a sua contribuição na forma de resposta. E para que a gente continue fazendo esse trabalho aqui, não apenas às quartas, mas agora é terça, quarta, quinta, sábado e até num domingão intensivão, porque tá, a gente está quase batendo a meta, né? já estamos em 26 de 30, faltam quatro inscrições. A gente precisa muito do apoio de vocês, né? aquele Apoia-se que está aí também. Né? O, o, tem o um exclamação apoios aqui ó, exclamação apoio e vem todos os links aí o apoio do nosso apoia-se o pix, a sua inscrição aqui no, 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 no na twitter tudo isso ajuda a beça ajuda demais a gente manter esse trabalho eu não tenho outro emprego meu emprego é esse, fazer esse trabalho com vocês Tá certo? É, também é muito importante que você esteja inscrito no YouTube. Eu vou pegar e vou fazer a exportação desse vídeo direto hoje mesmo. Aqui demora bastante. Então eu vou fazer hoje, mas amanhã é certeza que já está disponível lá no YouTube. Vou criar uma playlist bonitinha, uma thumb, né? Para vocês também assistirem de novo. Não se esqueçam de pegar o link aqui, né? Exclamação Lost. Para ninguém ficar perdido. É... Enfim, e aí é, isso é muito importante. Deixa eu ler aqui o que o Eliseu escreveu. Blá, você recendeu a chama de aprender esses detalhes mais próximos da máquina e ser mais confiante na programação que faço com as linguagens de alto nível. A exemplo, Python. Só gratidão, gratidão é recíproca, Eliseu, porque isso aqui não seria, não faria o menor sentido se não fosse vocês né, aqui trocando essas experiências com a gente. Tá certo? Então é isso, gente. Eu não vou prolongar muito não. Eu, eu acredito que todos estão aqui têm consciência plena e nós superamos tantos 500 seguidores, olha só. É, vocês têm consciência plena da importância da participação de vocês. Eu não escondo nada, é tudo muito transparente. Quem quer saber quanto eu ganho, é só olhar meu apoio, esse que não dá nenhum salário mínimo, e a gente precisa virar isso aí um pouquinho. Vocês são meus patrões também. Né? A comunidade é minha patroa. Assim como a Alice, a Alice é quem manda aqui e Alice muito obrigado aí pela oportunidade que você deu para a gente. A gente continua na semana que vem. Espero que esteja valendo a pena para você também, viu Alice? Abração, gente.